Salve, salve família, bem-vindos a mais um flow. Eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com Guilherme Briggs de cabelo cortado e meio Mauricinho, né, a camisa de botão. Oh, oh, oh. <laughs> Já aproveitou enquanto eu tomava água. Canalha. Obrigado, cara, por vir aí. Eu Obrigado. Deus. mais, eu sei que você não gosta muito de sair de casa, é longe pra caralho, e você tá aqui pra mim é uma honra, cara. Obrigado mesmo. Você ah, me amarrou, eu me trouxe até aqui, então <laughs> faria de novo. É, sim. <laughs> Bom, antes da gente começar, deixa eu dar aqui dois recados para vocês. Começando pelo, pela Chevrolet, cara. Que tá com uma, uma, uma promoção aí sensacional. Bom, eu, pessoalmente, já comecei a, a experimentar um carro elétrico, né? É, eu tô com um Bolt da Chevrolet, mas não é sobre isso que eu quero falar com vocês, não. Tá rolando uma promoção, que é o é a promoção CCC, que é concorra a um carro Chevrolet. O que isso quer dizer? Você tá correndo risco aí. De ganhar uma Tracker zero quilômetro no final da promoção. E tudo que você precisa fazer é um cadastro bem rapidinho que tem aqui na, na descrição. E você, na verdade, você entra num site, faz lá um cadastro, e você já começa a concorrer daí, tá? A prêmios de 200 reais e no final da promoção, uma tracker zerinho. para você dar um rolé maneiro aí na. Se for aqui em São Paulo, funciona muito bem por causa daquelas valetas invertida que tem. Então uma tracker ajuda muito. Mas é, se você. tem Você consegue também. Se você fizer um cadastro um pouco mais completo, é, você ganha um número da sorte extra. Significa que você tem mais chance de ganhar essa Tracker zero, além dos prêmios de R$200. E ainda nas redes sociais da, da Chevrolet, você vai encontrar lá algumas missões, algumas, algumas coisas para você fazer que você pode ganhar até mil reais. Então, dá uma olhada aqui na descrição, vai lá procurar saber. É, já dá uma olhada aí na, na tracker, que pode ser que você ganhe uma. E fica esperto, tá bom? Vai lá. O, o link tá aqui na descrição, tá no QR Code também. E vai lá que, que essa promoção aí. Bom, é, a, é a tua chance de ter um carro zero ainda, estourar uma graninha de vez em quando pra botar uma gasosa. Demorou? É, vai lá. Bom, um outro parceiro que tá com a gente aqui é a Insider. Eu falei tudo. O outro parceiro que tá com a gente hoje aqui é a Insider. Ó, a Insider não dá pra eu te dar um carro aqui, né? Mas dá pra eu te dar uma camisa. Ó, oh, toma aqui. Obrigado. <laughs> é aquela altamente tecnológica? Essa daí é que eu uso o tempo inteiro, cara. E hoje, uh -huh. inclusive, eu tô com a bermuda também. Por quê? Porque eu cometi um erro, Briggs. Eu usei uma bermuda hoje que não era insider. Sabe o que aconteceu? Aconteceu isso aqui. Você soltou um punho e aí. <laughs> Ai, tá vendo que ao vivo é foda, né? Tu só faz, né? Oh, eu tava com uma bermuda que não era insider e eu me, me arrependi amargamente, porque eu fui entrar no carro. Olha o que aconteceu. Cruzes? <risos> <risos> Cadê a criança? <laughs> tá aqui, ó. É, é, tá aqui. Meu Deus. Então, ó, não dá esse vacilo, cara. Aproveita que tá no mês do consumidor, tá acabando, inclusive, o mês do consumidor. Na insider lá, e se você usar o cupom Flow15, você ainda ganha 15% de desconto, além dos descontos que já tem no site, podendo chegar a 38% de desconto. Só usar o cupom flow15, tem aqui na descrição, tem no QR Code também. Curtiu a cuequinha? Ai cueca, tô OK. <laughs> e ó você vai encontrar lá cueca, vai encontrar roupa para homem para mulher é, cueca moletom bermuda um monte de coisa é para completar o teu armário ou para você experimentar isso você ainda não conhece o produto da Insider ó vocês me vêm com a Tech T-shirt aqui todo dia e é sensacional eu não uso só porque eu sou patrocinado você não divida é o um Einstein né? vai lá escolhe uma né cara para mim assim eu abro o meu armário ele parece um pouco o armário da Mônica porque assim só tem Insider uhum. e Flamengo a variação é Insider ou uhum. Flamengo Variam umas coresinhas e tal, mas como eu gosto muito da preta, tenho muitas pretas. Então eu só. Mas é isso. E é, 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 é bom de verdade. Você vai curtir. Vai lá conhecer. Deixa eu ver o emblema aí, Vitão, por favor. Faltou alguma Ei, coisa, ô Fernando? não Porra! Nossa! É... Porra! Sensacional. O outro já tinha ficado legal também, Nossa. né? Nossa! Ah, isso é animado caramba. ainda. É do mesmo rapaz? O outro? É, é. é. é, Nossa, é. é. Ele o Lipner é, é, é foda, cara. Desculpa, ele é genial. Peraí, aí, tá falando foda microfone. Nossa! Muito foda. Nossa. Ó, e você que, tá, você que tá assistindo o programa, se você quiser resgatar esse emblema, é só você entrar em nível 99combr barra resgatar e usar o código GEBRIGS, tá bom? É, você tem 24 horas pra fazer isso, depois a gente para de emitir, só vai ter acesso quem resgatou nesse período. Se quiser mandar uma mensagem pra gente, fica à vontade, tá aí no. Eu quero ver. Vai lá, fica à vontade. <laughs> depois eu te mando em alta, se você quiser ah, também. A é. Que eu tava falando. Ah, se quiser mandar uma mensagem pra gente, tá fixado aí nos comentários da live. Demorou? Desses aí que aparecem, é... qual que tu acha? Qual que tu ficou mais marcado no seu coraçãozinho? Uma pergunta meio cretina, né? <laughs> uh, acho que... Buzz Lightyear. É, né? Cosmo, o pessoal gosta. Agora eles gostam muito do Brook, né? Puta, cara. É que todos são foda, na verdade. Isso, o Samurai Jack ali, por exemplo. Uhum. É, eu tô revendo, cara. Samurai Jack? Vendo samurai, hum, Jack. Sim, é samurai não, Jack. Sim. Quando eu era molecote, eu via, passava na, na, na TV. Uhum. Eu não lembro qual canal. É... Mas eu lembro que ele era denso. Uhum. Eu lembro que ele tinha umas paradas assim que tu podia ver como criança e tu uhum. podia ver como um adulto. Sim. Tá ligado? Uhum. Eu lembrava disso. Daí eu fui, tô, tô assistindo devagarzinho. Você sabe lá. que eu, é, é, é Jandy Tartakovsky, uhum. que é o criador uhum. do. Fez o Clone Wars, fez o Hotel Transilvânia, fez acho que o Laboratório de Dexter, colaborou também. Ele é um gênio. É um gênio. Ele que é, ele que é o cara que fez o Samurai Jack? Sim. E veja também, acho que é Primal que é uma animação dele. Ah! Ah, porque não tem diálogo, né? Essa daí. É genial. É um bagulho meio é, Homem das Cavernas. É, né? ele faz amizade com um dinossauro. Eu ainda não assisti esse, mas Nossa, parece você vai gostar também. É. Bom, mas a gente tava falando. Antes de começar, a gente tava falando aqui sobre esse lance de você ser o cara que tá lá em Teresópolis. E, bom, a tua carreira te permitiu isso. Porque assim, como eu te disse, se eu fosse uhum. o Guilherme Briggs, eu ia ficar em Teresópolis <laughs> também. E os trabalhos chegam por quê? Eu sou o Guilherme Briggs. Deve ser assim que funciona contigo. E aí, cara, tu tava me contando que tem alguns compliance que não rola porque você tá lá, né? Uhum. E, e, e não é. Estava uhum. me contando também que não é sobre a qualidade do que você grava. Uhum. É uma questão de segurança. É, né? exato. Que tem uns caras que vazam e que não sei o quê, e às vezes acaba vazando mesmo assim, né? É, é. Então. Mas é, como é que é, como é a tua estrutura lá? Da outra vez você me contou que você tem um estúdio, uhum. a gente tava falando agora há pouco também sobre o microfone que você usa e tal. É, mas assim, o fato de ficar lá, você perde alguns trabalhos, mas hum. ganha muita paz. Sim, é né? isso mesmo. Eu, quando fiz a, a decisão pelo Remoto, é, eu não esperava que eu fosse realmente ser bem sucedido. Foi um passo de fé, realmente. Eu achei que ia diminuir bastante, aí eu falei, ah, eu vou continuar fazendo evento, faço locução. Mas não, o Remoto deu certo, o é, meu faturamento aumentou, tanto que eu pude comprar a casa, né? E pude investir no equipamento, construir o estúdio, né, e, e deu muito certo. Mas eu estava preparado realmente para dar errado e, e ganhar menos mesmo e ficar tranquilo, sabe? Porque o que importa para mim é a paz, é o sossego né, para minha família. Mas que tipo de dor de cabeça tu tem no dia a dia? É o que, que exatamente te faz perder um trabalho por ser remoto? É, o cliente ele tem muito medo de vazamento. Né, vazamento de imagem ou de informação. É sempre segurança. É, assim, ah, você está na sua casa. Então, um americano lá nos Estados Unidos ele pensa: Pô, você está na sua casa, tá, mas como é que é seu estúdio? Quem é que vai entrar lá dentro, né? Como é que é? Você tem. Computador é criptografado? Tem câmera filmando? Então, assim, eu me informei antes né, do que fazer para ficar tudo bem protegido. E aí eu coloquei câmera de observação: tem câmera filmando a porta, tem senha para entrar no estúdio computador criptografado, tem um cofre dentro do meu estúdio. É, o estúdio é todo com lã de rocha, todo preparado acusticamente, microfone excelente. Então assim, não falta nada. Tem alarme em todas as janelas, todas as portas, tem holofote de iluminação. Se um espírito passar... <laughs> então assim, a minha casa é toda preparada, tem um servidor, né? tudo fica armazenado então quando eu posso falar para o cliente como eu fiz com a Paramount uhum. no Transformers esse uh, o despertar das feras né quase que eu falo das bestas sempre despertar das bestas é, e a Paramount aprovou eu entrei num call com uma americana que era a chefe de segurança da Paramount e aí, conversando com ela, ela pediu o filme agora, o seu estúdio. Eu quero ver. Aí eu filmei, mostrei, fui explicando para ela. Sua casa, mostra ela. Hum, interessante. Eu quero que você faça mais isso, isso, isso. Ela foi me dando as orientações. Uma americana, né? Uhum. Eu segui as orientações. Depois, de novo, mostrei para a Paramount e foi aprovado. Eles gostaram. Né? Mas acontece, por exemplo, é, no caso é, da Disney. Uhum. A Disney, mesmo com essas coisas, ela prefere não arriscar. O pessoal da Disney do Brasil, que são muito amigos, são muito legais comigo, carinhosos, né? são, são muita gente fina mesmo. Eles conversaram comigo até, explicaram, olha, a gente queria que você fizesse remoto, mas você tem que entender que os americanos lá, os executivos, eles não querem arriscar nada, nem um milímetro. E eu compreendo. Então você vai perder trabalhos, tudo bem? A gente gosta de você, você vai ficar chateado? Eu falei: não vou ficar chateado, estamos junto não tem problema. Aí o que, que eu faço? Eu continuo fazendo o meu Mickey, uhum. fazendo, fiz documentário, fiz outras coisinhas para Disney, mas assim, eu não vou poder fazer cinema, não posso fazer série da Marvel, né? Porque é muito rigoroso. Mas você vê, mesmo com essas coisas rigorosas, vaza. Às é. vezes tem um maluco lá no México, uhum. por exemplo, um dublador, pega um celular. Estou gravando aqui a grande serial da Marvel ele é, não pode dizer o que ele está fazendo. Só que o, o cara tá filmando e tá pegando a pontinha da tela da televisão e tá lá o, o braço do Tony Stark, do Homem aí de Ferro. Pô, é. aí não dá, né? Aí vaza. Então, assim, eu entendo perfeitamente, o americano ele é extremamente precavido. Tem estúdio que aceita, tem outros que não. Mas o meu estúdio, assim, ele tem muita segurança também, porque só estou eu lá. Um estúdio de dublagem profissional, entra um monte de gente ao mesmo tempo. Tá toda hora entrando, saindo. Eu não, só, só tem eu lá. Computador criptografado, tudo protegido, então. Não tem você problema. Acha que, você acha que ah, surgirão outros profissionais ah, com a própria estrutura e isso vai mudar o, o paradigma da coisa? Ou continuará com. com... Firmas pro tipo, cara ir lá, com estúdio, não sei o quê. Você é. Você, você é o único cara que faz assim? Não, tem, tem outros dubladores que fazem no, é, aqui em São Paulo, lá no Rio. É, só remoto? Caramba. Que fazem só remoto, sim. Tem sim, tem sim. Como é que tu é chegou a essa conclusão? Que eu, eu só quero fazer remoto. Ah. Eu, eu sei que teve o lance da pandemia. Sim. É, mas assim... É, eu consigo entender algumas razões de você não querer ir para a cidade grande, para o centro é. do Rio. Eu consigo entender tudo isso, é, mas é que então é um pouco radical nessa parada, né? Não tem essa conversa de sair de lá e ir para outro lugar. E você chegou nessa conclusão por alguma razão? Sei, cheguei. Ah, que é qual? Ah, porque é, quando você faz dublagem, talvez o, o público não saiba também. A gente fica que nem galinha. Pegando o grãozinho aqui, ali, ali. Só que assim, a galinha vai aqui, pega aqui, pega aqui. Na dublagem, pega aqui. Duas horas depois. Aí pega aqui, pega aqui. Então você tem que pegar trânsito, pega metrô, pega ônibus. Aí aquilo que eu falei, né? Assalto e, e chuva. Aí, e, caramba, peraí, deixa eu ver. Eu tenho horário lá na Barra da Tijuca. Ai, eu tenho agora um lá em Copacabana. Como é que eu vou fazer? Ó, vou chegar atrasado. Não, tudo bem. Faltou luz aqui, caramba. É... Então assim, eu tô a 30 e. Mais de 30 anos trabalhando nisso. Tem uma hora que você. Né? Aí com. Como eu falei, com assalto, com estresse, com calor, você não aguenta mais. E tu descobriu que tinha um mundo remoto, né? Sim. Por causa da pandemia, imagino. Exato. É. E eu sou muito introvertido também. Então, assim, eu gosto dos meus colegas, gosto, né? Mas é, eu gosto muito de ficar quieto. De ficar. <laughs> de ficar calado, de ficar assim. Então, assim, às vezes aquela interação muita gente chegava. Ah, oh, meu Deus, tem cumprimento. Oh, eu cumprimentei vocês aqui porque eu quis, tá bom? <laughs> Antes que ele fale alguma coisa. Cara, mas eu te entendo. Você entende. Uhum. Assim, um introvertido... A bateria social, ela vai acabando. Isso. O introvertido, ele é assim. Então, assim, quando eu chegava no estúdio, um monte de gente falando, não, é legal, é pujante, é... são seres humanos ali, mas eu sou um pouco assim, sabe? Eu fico mais, assim, quietinho. Então, caramba, eu tenho que interagir com esse, tem que interagir. Então, isso me cansava também. É, quem não conhece introvertido pode até achar que eu sou meio estranho mas acho que as pessoas Marrento. sabem não não sou eu sou eu sou muito quieto então assim ficar só no remoto para mim foi uma benção né que não tem tantas pessoas também em cima não tem eu tenho essa tranquilidade essa paz ah eu voltei a desenhar muito que é? Eu adoro é eu desenho muito eu fico assim Caraca, às vezes fim bom. de semana inteiro desenhando é, da outra vez tu me falou que eu curtia desenhar Sim. pra caralho. E que bom que tu tá conseguindo, cara. Mas sabe o que acontece? Eu não sei eu não sei se rola pra. Você tava tá fazendo o remoto há quê? quatro anos? Não, é, desde 2020. 2020, é. Quatro anos. Mas antes, sabe como é que era o meu remoto? Ah. Você vai rir. Ah. Era, era no quarto, no quarto de casal, lá onde eu morava na Tijuca. Ah. Aí quando ia gravar, eu pegava dois colchões ah. e botava assim na... <laughs> na porta pra não vazar. Ligava pra vizinha. Nossas duas vizinhas, se elas estiverem vindo, acho que elas não estão vendo. É, a Marilda e Marisa. É. Né? Inclusive a Marilda. É... Ela tem uma <laughs> voz meio assim. Né? Falei, Fumou Marilda. É né, Marilda? Oi. Ó, vou gravar até nove da noite, tá bom? Então, assim, se puder pedir para Marisa, que é a irmã dela, não botar o som muito alto. Seleção excelente de sucessos, assim, anos 70, 80. Não, maravilhoso. Não, é bom mesmo. O que muito de foda é que tu tem que trabalhar, né? É, mas só que. Aí eu falei, caramba, que música ótima, mas tá vazando aqui. Uhum. Aí vazava pelo, pelo chão, uhum. entendeu? Aí ela, tá, tá bom, ela vou falar, Marisa, não bota som alto, o Guilherme vai gravar. Vai gravar o quê? O Mickey. Vai gravar o Mickey. É. <laughs> eu tô gravando lá o Mickey É, música, música, mica. Menina Remeno. É. <laughs> Aí é foda, né? É, Aí é foda. Não, mas às vezes ela, ela fazia. Cara, mas espero que ela não esteja vendo. Menino, é veneno é sensacional. Não, é bom. É. não. Salve, hit. É. Legal. Aí é, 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 vazava mesmo assim. Aí eu falei, pô, a Marisa falou que ia, não ia ligar o som, mas ela ligou mais baixo, mas tá vazando. Aí eu falei, Marilda, oi! A Marisa tá com o som ligado. Tá? Pô, mas você tem um ouvidinho. Eu falei, não, não tá o microfone tá vazando, que pega, porra. Pega, porra. Então, assim, era engraçado, entendeu? Uhum. Isso. É, assim, cachorro latia, vazava. Aí eu né, falei com a minha esposa, poxa, eu, eu. A gente precisa construir um estúdio. Eu quero construir um estúdio quando tiver uh, morando em Teresópolis. Se a gente conseguir. Já na... tinha o teu canto em Teresópolis? Já não, existia? Não. Tá foi tudo em 2020 2021, assim, 2021 que que a gente conseguiu, né, financiar a casa e tudo, né? Pagando até <laughs> perder de vista, mas assim. O que aconteceu com o da Tijuca lá? Tava, era alugado ou era teu? Não, era meu, daí era tu meu. vendeu. Aí vendi. Tá. Consegui vender e para um casal muito gente boa também, que tem um ca cachorrinho labrador. Agora o cachorrinho labrador Imagina... tá curtindo a música da Imagina... Marilda e da Marisa. Imagina o cara que ele chega pra comprar um apartamento e é o Guilherme Briggs. Tá vendendo. <laughs> Deve ser uma pira, mané. Ele e abriu nem... o armário, tem uns sete bonecos aqui. <laughs> falei, não, meus bonecos, devolve. Não, cara, ó, eu. eu... Ele, sabia que, ele soube que eu era dublador, eu expliquei para ele, né? E o, o moço ficou assim, né? Nossa, que legal! Mas eu acho que ele é matemático, alguma coisa assim, ele é... Não é tão ligado né, como a gente. Entendi. Mas ele achou legal. Eu falei: Ah, que bacana. Então, aqui, ao quarto aqui, você fez muitos filmes. Eu falei, fiz, fiz muitas coisas aqui no quarto, assim, interessantes. E falei: Pô, oh, que legal. Quando eu <laughs> dormir, vou lembrar disso. <laughs> não, ele não falou isso, não. <laughs> Mola, eu teve uma. Antes do Flow, eu já fazia conteúdo para Já fazia vídeo para internet. É... quando foi que você começou? Eu aí, comecei mano? em 2000. Oficialmente, em 2014. Hum. É. Em Curitiba? Não, não, no Rio. No Rio. É... O que? Mais ou menos, sei lá. No começo de 2014 eu comecei ali. Antes eu fazia uns vídeos para uns amigos, fazia um vídeo para o canal do David Jones lá no Gameplay RJ, fazia umas paradas assim. E aí, na verdade, só fazia vídeo para ele, na verdade. E aí depois eu criei o meu canal e, e aí, cara, até 2018, até 2020, na real, é, eu tinha, eu trabalhava em casa. Só o que, que eu sentia? Eu sentia, depois de um tempo, eu fui sentindo que eu, na verdade, eu morava no meu trabalho. Ah, assim, sim. eu estava eu, eu tava o tempo inteiro trabalhando. Uhum. Entendeu? Não, não rola isso contigo. Não tem não não uma parada de tu estar tá em casa significa que você está no trabalho. Não, não. E quando você trabalha com o remoto, é, você pensa assim: eu tenho esse horário, esse horário e esse horário. O remoto, o que acontece? Eu tenho esse horário esse horário. horário. Porque eu, aqui eu tenho que viajar e até aqui. Ir até aqui Então isso é muito cansativo. Então eu tinha que comer na rua. É, é, essas Nossa, coisas é todas. que parece muito melhor você ter o teu estúdio em Nossa, casa. Nossa, mas nem se compara. E os meus amigos, quando eu estou trabalhando com eles, diretores, né, colegas dubladores, eles falam como é que está aí em Teresópolis? Como é que está o clima? Eles sempre com uma coisa meio... Saudosa assim, uhum. né? De uma coisa que eles nunca viveram, que gostariam de viver, né? Como é que tá? Você tá bem aí? Não tá, amigo? Eu Falei, tô ai, poxa, eu queria tanto fazer isso. Eu falei, tenta, tenta fazer isso. Ai, não sei, é que muitos ficam também com eu entendo com receio, entendeu? Foi um passo, é claro. De fé. Pô, é que você o Guilherme Briggs, é não, um então, não, não, calma. mesmo sendo, não, ó, ó dublador ó. antigo, não, tudo bem, tudo bem. Eu não sei de quem você tá falando, mas é que o fato de, por exemplo, o. o o Wendel, por exemplo, ele conseguiria, eu acho, também. Só que ele tá numa uma outra pira, né? Uma pira mais sim, pô, sim. empresa, o caralho. Essa. Assim, o lance de. Tu Tu falou que tem amigos que te perguntam sobre Teresópolis e essa Pergunto. parada. Aí. É. Tu não tem uma pira de ter um, um estúdio com os, com os amigos lá, não? Não. Só tu mesmo. Eu e quero o, pessoal de Teres... o pessoal de Teresópolis fala, você não quer dar curso de dublagem? Não. Eu falei, não porque não tenho vontade, não quero ficar em casa. <laughs> ficar em casa, é. Eu sempre fui assim, né? Então é, agora eu tô conseguindo, oh, eu entendo totalmente. O... Tem outro, tipo, por exemplo, se dá para citar o Alan Zoka, por exemplo, que é um cara que faz sei. stream de jogos, né? Uhum. Porra, o Alan Zoka, irmão, não adianta se chegar lá. Por exemplo, os caras falam: "Por que, que o Alan não vem no flow O Alan não vai no flow games?", não sei o quê porque o Alan, irmão, ele quer ficar em casa. É Porque ele, não, assim, ele, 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 ele não, não curte essa parada. E uhum. eu entendo mesmo. Uhum. Eu entendo você. Porque assim, eu também sou o cara que gosta. Eu, pessoal, quando eu não tô. Apesar de eu falar pra caralho, é, também tenho bateria social. E ela vai gastando. Especialmente quando eu tô num... Por exemplo, eu vou numa festa. Uhum. Porra, festa para mim? É. Festa pra mim é um bagulho que, assim. E quando é surpresa? Ah, não. Nossa, meu irmão. Não, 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 não surpresa, por isso, eu falo para os caras que eu não gosto de surpresa, E eles não conseguem entender que assim, é, eu muito barulho, você não gosta luz, de surpresa, odeio surpresa. Hoje eu tenho uma surpresa para você, mas daqui a pouco mais eu falo, <laughs> mas é uma festa. Não, não. Então tá bom, então tá bom. Porque assim, ó, o que eu te falar, por exemplo, é, pô, vamos ali na minha casa, vamos? Chegou lá é uma festa? Não, não, não. Porra, meu irmão. Tipo, eu fui, eu fui jantar contigo. E chegou lá, era uma festa. Eu fico, nossa, Aí ah, meu... eu queria ter o anel do Bilbo e é. Sumir. Não. Não consigo, eu não consigo. Você também não gosta, né? Não, de... não é minha pira. Eu gosto de ficar no silêncio e no escuro, Isso. geralmente. É. Quando eu tô. É, especialmente quando o dia foi puxado. Hoje, uhum. provavelmente, eu vou chegar em casa ficar no escuro e no silêncio, porque eu tô aqui fazendo reunião desde 11 horas da manhã. Nossa. Então eu tô. Mas. É... Eu entendo que é, é, estar com as pessoas... por exemplo, eu, não dá para eu negar as minhas filhas e não há festa. Lógico, entendeu? lógico. Então é quando aí é, eu me preparo. se imagina um evento, eu tenho que ir num evento com fãs, uh -huh. né? Que tem muita gente. É, eu não, não me energizo, não, não é, ganho energia com isso, né? uh -huh. Mas eu fico é que me comove assim, o, o carinho deles uh -huh, uh -huh. me dá um outro tipo de energia. E eu fico cansado, eu saio bem cansado de evento, mas eu, eu fico comovido. Mas porque quando tu vai num evento, tu vai preparado para um evento. É diferente Sim. de você chegar para jantar com alguém e era uma festa. Ah, não é. Entendeu? É que... Isso aqui é foda. É, entendeu? Por isso que eu não gosto de surpresa. Essa é uma das razões de eu não gostar de surpresa. Porque eu não, assim, é, o, o, muito barulho, eu tenho uma parada esquisita que assim. É, começa assim, estamos aqui conversando. Começa todo mundo a falar aqui. Hum. O que, que acontece no meu cérebro? Vira um, um, um som. Que eu não consigo distinguir o que, que você está falando. Para mim é um barulho. Ah, sim, também. Entendeu? Também sim. Então eu fico fodido. F... Aí vai vai exaurindo mais ainda. Eu estava numa festa semana passada que, assim, as pessoas. Olha isso. As pessoas estavam tocando a música, as pessoas dançando, pá, não sei o quê, E eu trocando, querendo... conversando. Pessoas querendo conversar comigo e eu conversando. Mas só estava uma barulheira. Uhum. Escuro, pá, uma parada assim, um ambiente que não é muito a minha praia. Então, e bem. aí. <laughs> Aquele barulho era lá, as pessoas falando comigo. E aí elas falavam comigo e era assim: era um prompt pra eu reagir. Só que eu não entendi o que ele falou. Aí eu falava assim: que? Aí o cara repetia. Aí eu também não entendi na segunda vez, eu, putz, não entendi. Você parece comigo. Aí o, cara, aí o cara repetiu, aí o cara, com vergonha de pedir pra ele repetir de novo, porque eu não entendi de novo, eu solto, comecei a soltar uma reação aleatória. Ih, mas se você reagisse errado... Não, mas eu, olha, olha, olha o nível da reação. É, é neutra é ah, reação. Ah, mas isso aí que você tá falando é verdade pra qualquer coisa, né? Hum. Aí os caras... Caralho! Nossa, ele me deu um puto insight. Me lembrou aquele meme daquele rapaz assim... Eu só não entendi o que o cara falou, tá ligado? Isso, rolou alguma... Depois eu pedi, pedi desculpa pra uma galera. Se assim, eu parecia um idiota é porque eu não tava entendendo nada que vocês estavam falando. Eu tava com vergonha de pedir pra repetir. Mas é e aí eu não gosto muito desses ambientes não. Eu te entendo completamente. Essa parada de eu ficar em paz. Eu desligo. Eu desligo. desligo completamente. Nossa, Às é. vezes a pessoa pode estar falando comigo, né? A minha esposa que fala isso que eu, é. ela vai falar comigo e eu tô desenhando ela gui, você quer... É gui, olha acabou de pousar uma nave alienígena, estão saindo alienígenas, estão vaporizando toda a Teresópolis. Eu... Que horas? Ah, tô... <laughs> Mas qual que é o tema do teu desenho? O que, que você desenha? Nossa, assim, eu gosto de criar coisas malucas. Pô, eu podia ter. Pô, ah. vai vir, vai vir, não, não dá, não dá para vir um quadrinho, uma série animada do Briggs? Eu tô pensando, tô é? pensando seriamente nisso. Agora eu, eu criei dois astronautas hum. e aí eu tô fazendo eles em várias situações malucas. Eu tô pensando até fazer um livrinho, que assim, com uma ilustração de um lado e o texto do outro, uh -huh, né? Uh -huh. E aí eu tô fazendo eles encontrando vários tipos de alienígenas diferentes, né? Coisas que eu já tive em pesadelos também. Mas assim, eu, eu mostro assim pra, pra minha esposa, mostro para amigos e eles falam. Ok. <laughs> tá, é estranho. É uma pira meio filme de terror ou Rick Mori? Os dois, tá. misturados, né? Coisas bem bizarras. E eu desenho muito o. o eu estava o desenho ali. O Boneco Azul, uhum. o Tobias, né? Meus personagens também. O Toy, Toy Master, que é um personagem que eu criei, que é um... Nerdão, chato pra caramba, então eu faço muito desenhos é, dele, tipo, é, indo numa Comic Con, ou, é, pegando revista em quadrinhos e comentando. É, é o que eu teria que te mostrar como é que é. Inclusive, eu tenho um, um amigo meu, são dois amigos, né, que eu fiz. É, o Jonathan o Jonathan e o Guilherme, que mora lá na Itália, eles vão fazer até um boneco para mim Foda. do Toy Master em 3D, né? Foda. Que é o Beholder, Behold Studios, né? que ele vai fazer para mim em 3D e eu vou depois mostrar que pro tipo pessoal. Que tipo de nerdice que tu gosta? Ah, nossa. Assim, de seriado, de filme, de, de é, tudo? É, nerdice. Nerdice. Tipo, RPG. Não, Magic, RPG, RPG eu não, não joguei muito, não. Por incrível que pareça. Teu bagulho eu... é assistir as paradas? É, eu gosto muito. Eu adoro Monte Python, por exemplo. Sou tá, tá, super tá. fã de Monte Python. Eu gosto muito de Senhor dos Anéis. Tá. Adoro os livros. Nerdice máxima, isso, né? Eu gosto muito de Star Trek. Eu gosto muito de Star Wars. Eu gosto de. É, é tudo, isso, tudo isso que você está falando aí, é conteúdo cinematográfico de certa forma, né? Uhum. Tipo assistir alguma coisa. Tipo jogar um RPG não é a tua praia? Não. Inclusive assim, eu já joguei o é muito Silent muito Hill. Sabe Silent Hill? Uhum. O jogo de terror. Eu achei uhum. incrível, não, não, né? Não, não. eu estou falando do um RPG de você, de um D&D. Um, eu joguei, a mágica, eu joguei é. uma vez com um amigo nosso chamado Marcelo Caçaro, uh -huh, que ele até uh -huh. criador do Tormento. Eu tô né? ligado, sabe tô ligado, o Caçaro? Uh -huh. né? Pô, chama um dia ele aqui, você é gostar. Puta, eu, eu, eu não sei porque que não rolou ainda. Chama ele, é. chama ele. E o Caçaro assim todo animado pra mestrar um jogo, né? Tava eu, a minha esposa, amigos e aí assim 47 horas para fazer a ficha, né? Aí fez a uh -huh, ficha do personagem. Uh -huh. E aí, depois ele me colocou com um personagem que acho que não combinava muito comigo, eu não sei. E. Ah, o monstro, a múmia, tá indo na sua direção. Eu falo, ah, eu digo oi para ela e tento parlamentar. Parley, não. Parlamentar. Não, <laughs> ele, não, Guilherme, peraí, não, agora a múmia, não vai, Guilherme, porra! <laughs> deixa eu conversar com ela. Oi, eu faço dublagem. Oi, tudo bem? Sei lá. Aí falou: Não, é. Acho que você não entendeu. Ele, ele, o caçado fala que acha que eu seria bom, a, talvez mestrando, que eu ia fazer as vozes, ia criar as histórias. Eu gosto de criar, entendeu? Mas para jogar, acho que eu sou muito ruim. Ó, oh, então. É que... O RPG tem esse, esse aspecto do mestre e dos jogadores, né? E eu também acho que tu seria um mestre foda, porque, tu é... porque tu é maluquinho, cara. E isso é bom, pô. Uhum. Tá ligado? O lance de você ficar desenhando suas parada lá, sim. o lance de tu ser bom com voz, o, o, ser bom com voz até né? Mas assim, o lance de, de criar, criar histórias. É. Criar coisas bizarras, Criar coisas bizarras, sim. E o RPG, por que, que o RPG é maneiro nisso daí? Porque tudo pode na RPG, uhum. tá ligado? Esses universos malucos. Eu aí. posso criar ou tem que ser baseado no livro? Não, posso você, criar pode um... usar, você pode usar as, as regras, regras ah. e fazer um espaço. Foda-se. Eu posso fazer uma coisa meio é, no espaço de terror, mistério? Total assim, eu pode, criar. Pô, Total pô, total. A, a regra mais importante do RPG é a regra de ouro, que é o mestre decide. Hum. É assim que funciona. Entendeu? E é bom demais. É assim, tem muito tempo que eu não jogo. Eu joguei quando, sei lá, adolescente. A última vez que eu joguei um RPG, eu devia ter 18 anos por aí, 19 por aí. Mas eu sinto saudade, cara, porque era uma. Tem o, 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 o lance, que era. Quando eu tava jogando RPG, eu tava com meus amigos. Uhum. Isso é uma parada legal também, que é difícil de reproduzir hoje. Né? que tem campanha, né? Demora. É, além Tempo. de tudo, assim, é, reunir os amigos não é mais tão fácil como era quando você tinha 16 anos. Hum. Né? Então, é, não sei se teria a mesma graça. Se fosse uns caraxis aí, entendeu? Uhum. É, eu queria que fosse, eu queria jogar, mas eu queria que fosse com os amigos, ia ser bem mais divertido. Mas é uma parada maneira, assim. É, é interessante que tu nunca tenha se interessado por isso com a criatividade que tu tem. É, tá ligado? é uma falha, assim. <laughs> Calma, não é uma falha. Não, não, é fa... não, é uma falha não, uma lacuna, é uma <laughs> lacuna, né? É uma É uma falha lacuna. não é uma lacuna, né? É é, é. <laughs> Exato, porque me interessa, assim, o universo é. E tem a criatividade que eu gosto muito, né? Eu gosto muito de criar. Então acho que. Pode ser, Porra. pode ser. E, pô, tu falou que gosta de Senhor dos Anéis. Muito. Senhor dos Anéis provavelmente é a minha obra favorita. Porque é impressionante. Assim, tudo que tem de fantasia vem daí, né? Uhum. Os, o, o Tolkien é, é impressionante como ele conseguiu imaginar uma, um universo uhum. de, do qual sai tudo. Você lembra que eu falei que a mamãe que me apresentou, né? Tu me falou. Ela uhum. leu nos anos 50, se eu não me engano. E aí ela me falava do Senhor dos Anéis, antes de surgir qualquer coisa, né? E eu lembro que eu fui com ela em Copacabana ver uma animação do, do Hobbit. Você lembra dessa animação? Não. Tem uma animação bem. Ela é feita em cima de filmagem, parece. Não, não conheço, vou procurar. Então, assim, é bem bizarro. Procura o Hobbit. O Hobbit eu li depois. Primeiro eu li... Eu não consegui ler o seu Marillion. Achei ah, chato. Silmarillion é, é, é complicado. No né? começo, assim, eu devia tentar de novo. O que, que eu achei chato? Porque eu não devia ter achado chato, afinal eu li o Senhor dos Anéis. Lê agora, você vai. É, vou ler agora. Porque o, o Senhor dos Anéis, o, o, eu lembro que, porra, tem uma, uma parte que o, o, eles estão indo pra Valfenda e no caminho eles passam na floresta à noite e tem uns elfos indo pro, pro Porto uhum. pra ir embora. Né? Uhum. Da Terra-média. E eles passam cantando, daí é né? duas páginas de música. <laughs> é, eu tô quem gostar, véio. Música, né? Porque você tá lendo, você não sabe nada e você nem entende o que tá. Se assim, bem que nessa eu acho que tava traduzido, eu não sei. Mas é. O nível de detalhe do bagulho é meio que. Eu, hoje, acho que eu devia ter chegado no Silmarillion esperando isso. Uhum. Né? O nível de detalhe do bagulho. Mas é sensacional tudo que é com tudo que tem em volta é tão amarrado e tão perfeito, sem ponta solta e é tal é, é uma das obras que eu considero assim mais completas e do ponto de vista de criação impressionante e eu gostava assim até de ler o, o... eu li muito Duna também né eu gosto de Duna o que que você achou dos filmes eu vi só a primeira parte a segunda ah. não vi eu gostei é complicado adaptar Duna só que esse diretor Villeneuve né ah. ele é genial assim aquele filme A Chegada do, dos alienígenas aquilo ali é uma obra-prima eu acho que ele tem uma uma visão muito ele é um visionário eu acho que Duna funcionaria muito numa série. Mas, assim, se ele conseguir né, fazer os outros filmes, vai ser bem bem interessante mesmo. Eu conheço quase nada de e Duna. E o Duna, era engraçado que você falou isso do, do, do Senhor dos Anéis. Eu comentei isso com a minha mãe. Ah. É... Rio de Janeiro, calorão, né? Sem ar condicionado, também a conta de luz era muito cara. <laughs> e eu gostava às vezes, eu de vestir os outros cara ficar ultrajado, eu, meu irmão, que não dá para viver no Rio sem ar condicionado. Não é, dá. Conta de luz é doída É, é doída é. mesmo. É, é, você paga um aluguel de luz. E eu gostava de ler O Senhor dos Anéis naquelas passagens, ai, ótimo, que tinha neve e frio, porque o Tolkien descrevia, uhum. e eu ficava arrepiado no calor de 40 <laughs> graus, naquele né? Ele passando, não, e e é aquele frio uhum. cortante e tudo, ai que delícia! Aí eu falei, ai, cara, não tô com vontade de ler o Duna. Não, Duna eu vou deixar pro, pro inverno. Porque <laughs> o Duna, você sentia calor, né? Mas assim, e o Duna eu, eu ficava bebendo água sem parar. É inacreditável, porque é bem escrito e você mergulha é, no. É um no troço livro. de rouba, né? Sim. Sim. Eu sentia isso também com Harry Potter, cara. Harry Potter eu, eu não, não li, mas eu vi os filmes. Eu lito. E os filmes são bastante competentes. É bastante são? bom. É. é. Os livros, eu lembro que eu... saiu um livro, aí o Dave comprava, e aí eu pegava emprestado depois que ele tinha lido. E eu devorava aquela porra. Eu li em um fim de semana. Eu li a Ordem da Fênix em um fim de semana. Ela ah. escreveu aquilo na, na juventude? Cara, eu acho que. Eu não sei. É. Mas eu, eu, eu não sei nem se já era uma obra completa quando, uhum. quando ela escreveu o primeiro livro. Que nem... Existem... J.K. Rowling, né? É, J.K. Rowling. Uhum. É, eu sei que existem obras que elas nascem e aí dão certo. Quando uhum. dão certo, o cara expande. Uhum. Pessoa, o escritor, o, o criador expande. Como Cavaleiro do Zodíaco. Uhum. Né? Cavaleiro do Zodíaco, se você for ver a Guerra Galáctica, eu acho que é o primeiro arco lá, não tem nada a ver com o que virou depois. Uhum. Tu viu Cavaleiros do Dico? Vi. Vi é? viu até a Saga de Hades, eu acho. Uhum. Né? é Então, se você vê a, a, a Guerra Galáctica, nada faz sentido com o que acontece depois, tá ligado? No começo uhum. só os caras saem na porrada com uma armadura de ouro, que é um prêmio. Uhum. Depois, você, depois, os caras na própria série falar ah, não dá pra qualquer um usar armadura. Armadura que escolhe, não sei o que, caralho. Uhum. E aí é um, um, uma, uma armadura que é diferente da armadura que virou mesmo depois, tá ligado? Então, uhum. É meio bizarro se assistir. Então a pergunta: como é que o cara, por exemplo, na 12 segunda casa, ah. se ele pedisse pizza, o, o pizza falou: não, lá não entrego, não, porque eu vou ter que lutar com todos eles até chegar lá. É. Pedir um iFood. É, é não dá, não dá, não, não dá. dá, não dá. <laughs> Mas eu me ama... assim, o, o Cavaleiro Zodíaco, hoje em dia, eu tenho uma relação muito mais de é, nostalgia do que de curtir. Porque eu, eu lembro, eu sei que o Cavaleiro Zodíaco foi o primeiro anime que eu tive contato. Eu hum. não sabia que existia anime antes do Cavaleiro Zodíaco e esse é, é por isso que eu gosto que acho que eu... o boom da dublagem até que foi no Cavaleiro do Zodíaco não foi não sei eu acho que sim que o pessoal começou a conhecer muito os dubladores né o próprio Gilberto Baroli, uh -huh. né? o filho dele o Hermes barolli começaram a ficar muito famosos por conta de acho que foi Cavaleiros do Zodíaco sim o, o Baroli era chave também eu acho né é é morraçaia é, é. é. morra, senha, morra. E a risada... Eu vi outro dia ele e o Wendel fazendo um vídeo é. e ele ensinando a dar uma risada maléfica. Né? É. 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 é a delícia. Cara, e o Gilberto Baroli é um amorzinho, né? Ele... Essa coisa, ele faz o vilão, mas é um docinho. Docinho de pessoa. Pessoa muito legal. E aí ele ensinando a dar uma risada maléfica. Eu fiquei, caralho, é um tiozinho. Mó maior... cara de gente boa pra caralho. Gente boa, né? Né? Mas que nem tu, porra. Né? Tu, assim, todo docinho, bonzinho, não sei o quê. Agora com cabelo... Que não parece uma tia, né? <laughs> nossa, Igor, como mexeram comigo? Quer que eu conte? Eu quero. Nossa, eu entrava é, no Flow, no, no, no YouTube, aí vi os comentários e falei, oh, meu Deus! Aí fala, nossa, parece uma velha. Parece uma tia. Parece a minha mãe. Parece a minha avó. Parece <laughs> Eu falei, caramba. Gente, poxa, é porque assim, eu deixei o cabelo crescer por conta da pandemia. Eu falei, ah, vou deixar crescer, que é legal, para fazer uns personagens e tudo. Assim, foi por isso, né? E eu cortei ele, sabe por quê? Ah. Academia. Eu comecei a fazer academia, e mesmo que eu prendesse o cabelo, ele é meio fininho, então ele ficava saindo e ficava entrando no, no nariz, sabe? Coça o nariz, eu ficava assim, fazendo a musculação e. Ai, cabelo! É um saco. <laughs> aí eu falei, ah, vou cortar. Não, e aí eu por cortei. que foi pra academia? Porque faz bem, né? É pra saúde. Eu tenho uma, uma pequena hérnia de disco, né, que estava me dando dorzinha aqui. E aí é, é bom eu fazer exercício com a lombar e tudo. E eu descobri que realmente é, é excelente mesmo para a saúde. Eu ganhei 6 quilos de massa magra, né? Animal. É, muito bom. Né? muito bom. Quanto tempo tu tá lá? Eu tô. Ih, agora eu esqueci esqueci. 9 é meses, oito meses. Ah, entendi. Um e foi bom, já. assim, o professor elogia, ele gosta, entendeu? Eu falei. Nossa, tá bom, cara 6 quilos de massa muscular. vamos embora vamos lá. Isso aí, tá ótimo. Faço biopedância, né? Bioimpedância. Bioimpedância, é, bio. é, é. É. Uhum. Aí vai lá aquele negocinho assim, né? E eu fico pra feliz com o resultado. A... gordura corporal. Gordura corporal. Né? Ah, deixa eu falar o um negócio do cabelo lá nos ah, comentários, é, vai, vai, né? É, é, é velha, sei assim, que Como é que é? Bruxa. Bruxa? É. Bruxa? é. Aí é foda. o pessoal falou muito assim, reparou, né? Eu notei e falei: caramba, o que o pessoal tá falando do, dos meus dentes? Ah. Por exemplo, né? Falava, o seu dente é amarelo. O dente é amarelo. Ele, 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 fuma, ele fuma muito. Fuma, ah, aquele muito é, é derby, aí ah. ah, é café. Não, é fuma. <laughs> ah, vai escovar o dente, porra. Aqui, eu falei: caramba. Assim, tem iluminação. O meu dente é amarelado por conta de. Porque ele é amarelado, é genético, né? Eu até falei com o meu dentista: falei, pô, eu fui no. No flow, o pessoal falou, like, ah, deixa amarelo, deixe amarelo, deixa amarelo, deixa amarelo. Eu falei, é uma tendência, né? uma moda, assim, né, você fazer o clareamento uhum, e tudo. Eu uhum. perguntei pro Fabrício, Fabrício, se estiver me assistindo, doutor Fabrício, perguntei, doutor Fabrício, o que, que é isso? Esse negócio que o pessoal se incomoda com um dente mais amarelado? e falei, cara, o seu dente tem um amarelado, normal, né? Assim, é um dente muito forte. Você é muito bom, ele é todo, é todo certinho. Pois é, deu uma sorte fodida nesse dente aí, parece que é verdade. Não tem nada encavalado, entendeu? E ele tem esse amarelado, mas é genético, é natural, é normal. Aí você queria fazer clareamento? Eu falei, não, eu gosto de deixar o dente como ele tá, assim, mas se eu fizesse, o que aconteceria? Eu falei, ó, oh, pode ser que ele fique mais dolorido, pode ser, a gente não sabe. Você quer fazer? Eu falei, não. Nem para agradar o pessoal do Flow, eu falei, não. Ah, não <laughs> eu falei, não. não. <laughs> Então, assim, eu não tenho essas coisas, sabe? Assim, se ele é amareladinho, ah, tudo bem. Se as pessoas não gostam, é foda. Sei que tu não é. Tô bom, você não fala é o meu cachorrinho Tobias, eu tenho o dentinho amarelinho também, então não tem problema. Então, assim, essas reações. Mas foi bom isso para mim, pra, até por conta de vaidade, né? Por conta de ego, né? Eu, eu tomar essas pancadas, isso é bom para eu poder ver como é que eu vou reagir com relação a isso. Eu tomei um susto, assim, falei, caramba, sério, se incomodaram com isso? Com meu óculos, nossa, o óculos dele é muito fundo de garrafa. Nossa, ele é cego, meu Deus, o óculos. Eu falei, caramba, o óculos. O nariz dele parece o do Michael Jackson. Ele fez operação, aquele nariz não é real. Eu falei, caramba, meu nariz não é. <laughs> Mas é legal, assim, é diferente, né? Que coisa, não Mas é assim... que eu não li os comentários. Mas, só, ó, uma parada interessante que, que aconteceu. É, bom, eu. Vamos lá. Eu sei que você mora em Teresópolis, você não gosta muito de sair de casa. Daí eu não, eu não quero ficar enchendo o teu saco, por exemplo, pra você ficar vindo aqui, porque é chato. Não, mas é gostoso. Casa, ah, Beleza. Ah, mas, Igor, eu saio ah. de casa pra ir em evento, entendeu? Pra dar palestra, pra ver o público, assim, eu saio. Bom, o que, eu tô construindo isso para dizer assim: ó, gosto muito de você. Se você morasse em São Paulo, acho que você viria aqui mais vezes, eu te convidaria mais vezes e tal. É, mas por que, assim, eu, eu, fui, eu falei, cara, chama o Briggs, mané? Vamos fazer um episódio com ele novo? Sabe por quê? Porque no mês passado, o episódio com você foi o segundo mais visto. Hum? No mês passado. E a gente já fez o episódio há maior tempão, tá ligado? Mais visto, é, sério? O segundo mais visto do mês. Porque, é, é Isso acontece às vezes. É... é porque, assim, o meu nicho é muito pequeno. Assim, não digo que é pequeno, mas é mais, assim... Eu sou nichado, né? Que não é todo mundo que conhece, acho que, dublagem. É. Olha, é que você é o Guilherme Briggs. Talvez você não tenha muita noção disso. Mas, assim, a galera... E aí, o que acontece? É... Por alguma razão, a... começaram a se interessar por esse episódio. Eu falei, porra, legal, vamos chamar o Briggs de novo então. Uhum. E, aí, e aí é isso. E, e me chamou a atenção, porque isso acontece com alguma frequência geralmente quando a conversa é boa. Hum. Sabe, sabe qual é? Uhum. é um, outro, um outro caso que aconteceu algo semelhante foi com o Lúcio Mauro Filho. Aconteceu ah, ele é, um ele é um amor, reconheci ele. Daí o, o, o episódio ele funciona, a gente tá ali trocando ideia pra não sei o quê, mas aí dois meses depois ele começa a virar de novo. E aconteceu com o teu. Entendeu? Eu achei quê? caralho, que maneiro. Que legal. E é interessante você me falar que a galera ficou pegando no teu pé por causa do teu ah. nariz, cara. Caramba. Não, é, é dente, nariz, olhos, é, e o cabelo. De tia? Deixa eu ver o que mais. Aí a tiara. Ah. Não, mas realmente a é tiara, malandragem. Ela de vovó, né? <laughs> eu entrei na loja e falei porque eu quero uma coisa para segurar o cabelo. Aí eu falei, isso aqui é unissex? Moça, você. Ah, vou levar mesmo. <laughs> ah, cara, eu não ligo. E, inclusive, eu respondi pra uma pessoa assim: ah, que legal que eu pareço a sua avó. Pô, eu adoro vovó, adoro, as avós são incríveis. Não tem pro... Eu não tenho problema em parecer com mulher, não tem problema não. Sério, não tem problema. Eu não tenho... eu Acho que eu... não tem problema. Eu gosto das mulheres, eu sou, pô, aprecio, defendo elas. Então, se eu parecer uma mulher. Não é um problema, né? É esse negócio da masculinidade, talvez frágil. Não tem problema nenhum, cara. Pode me chamar de vovó, pode me chamar de tudo. Vovó! Hoje tu tá um pouco mais também. A da, outra, da outra vez que você veio, você tava de bermuda. Né? Hoje é. tu tá mais mauricinho. Mauricinho? É. é. De calça comprida, tá? De é porque tava fazendo um pouquinho de frio, só isso. <laughs> mas ó, esse sapato aqui, por exemplo, é. ó, eu uso esse sapato até rasgar, entendeu? Eu não, eu não troco o sapato. Daqui a pouco ele anda sozinho, eu sou que nem você é, também. Eu também sou assim. Cara. Essa calça aqui eu tenho, sei lá, milhares de anos, né? É. Essa camisa eu gosto porque ela é vermelha. Eu, eu sou também muito gosto prático. de prática. Eu adoro vermelho, acho bonito, azul também eu gosto. Então acho que, sei lá, eu acho bacana e tudo. A gente pode até ser meio cafona na roupa, ah, mas eu gostei. É, pra mim o lance da roupa é geralmente o que é mais prático, essa que é a verdade. Pra mim é. Por isso eu gosto da insider. Então, uhum. desculpa aí o mexendo da insider. Mas, pô, vamos falar um po... Falando um pouco de dublagem, é... como é que tu enxerga? A gente falou um pouco disso da outra vez, mas essas assim, coisas andaram um pouco do ponto de vista da inteligência artificial. Isso, isso. Isso é, é importante falar. E, e, cara, já tá tendo algum impacto no trabalho dos dubladores? Porque terá, uhum. com certeza, né? Suponho que terá... É... Eu tenho novidades sobre isso. Então vai lá, fala aí. É, eu conversei com algumas pessoas, é, inclusive pessoas que são estão conectadas com grande, grandes big techs mesmo, de coisas de inteligência artificial. É, eu tenho um amigo meu que, que, que também tem contato com isso. Eu nem vou falar o nome dele, devo preservar a identidade dele, mas ele falou, cara, é, eu já conversei, com o pessoal de inteligência artificial, eles dizem que não vale. não vale tanto a pena investir na dublagem para fazer isso. Porque a dublagem é a ponta final da produção. Então, assim, não vai gerar essa coisa de lucro absurdo que o pessoal está pensando. E também é muito complicado, não é tão fácil assim, ah, mas eu vi que veio, faz aqui, faz ali. Eu sei, mas tem. é complicado. Você fazer passar a emoção, você fazer a adaptação. Ah, mas você programa, tem o prompt lá, isso aqui também não é assim. É difícil. Fica no máximo mediano. É, né? Serve Serviria, talvez, para entrevistas, para uhum. uma coisa assim. Saiu uma, uma reportagem, alguma coisa, isso aqui você, você já vê, tá lá falando em português. Beleza, uma reportagem, um documentário, beleza. Como uma tradução e não como é, uma dublagem. Exato, né? porque é, é muito sofisticado. Isso aqui é muito sofisticado. O uhum. ouvido humano, o cérebro é muito sofisticado. A nossa, o nosso, a nossa linguagem é muito sofisticada. A máquina cai no vale da estranheza muito facilmente, isso, né? É isso que eu ia falar. O vale da estranheza. Porque fica real e ao mesmo tempo não. Uhum. Ah, mas a gente vai se acostumar. Não acostuma. Não, não subestime o ser humano. O cérebro dele e a capacidade dele reconhecer o que é real e o que não é. Entendeu? Não, mas vai ficar tão. Não, não fica. Então, assim, o, a, essas empresas não estão tão interessadas em fazer isso na dublagem, mas a gente tem que lutar. Contra isso realmente, porque aquilo que eu falei até uma entrevista uhum. minha viralizou. Que eu falo que se a dublagem acabar, eu vou ficar muito triste. Eu até comparei com comida processada, né? A inteligência Artificial, o que, que ela faz? Ela, ela rouba, né? Por exemplo, eu vi até no. Ela no... copia, né? Isso. É, uma, uma amiga mandou para mim uma coisa de. É, um cara de inteligência Artificial, um ilustrador de inteligência Artificial, quer dizer, um. um que é programador. Ponto, de... né? É, um programador falando lá, não, olha aqui a minha arte tudo, parará, eu peguei várias técnicas, aí um outro foi e falou: "Você roubou aqui minha sequeta tá, tá". Esse reclamando que roubou desse. Aí depois, esse aqui que tava dizendo: "Não, mas tem que liberar, tem liberdade total". Esse aqui foi roubado, aí ele foi no Twitter reclamar, aí todo mundo caiu em cima dele. Falou: "Você ah, agora você tá reclamando, você tava roubando desse, então ladrão que rouba ladrão que rouba ladrão". E eu me incomoda muito por ser desenhista também, artista, né? E eu, eu ser uma pessoa extremamente artística, eu sou apaixonado por arte. Eu sou um cara que se você deixar, eu fico 12 horas no museu. Eu sou louco por arte, entendeu? Então me incomoda muito ver essa coisa processada, essa coisa de você pegar o estilo desse artista, misturar com esse e ficar, sabe? Assim, onde, onde é que a gente vai parar? E, inclusive, o ser humano está emburrecendo. Ele não está mais lendo, não está mais pesquisando, não está mais praticando, não está mais desenhando, está tudo sendo, sabe, reprocessado. A gente vai acabar com a espécie humana. Já tem, inclusive, pessoal que estuda. É, Conexões neurais cerebrais que falam isso, que a gente está num caminho muito perigoso. Então, assim, e até quando eu falei negócio de regular a inteligência artificial, muitas pessoas não entenderam também. Eu fiquei triste com isso. Aí falaram assim: Ó, oh, você é o. Como é que é? Você quer. O vendedor de, de vela quer impedir. É, o, que o... Ah, Não é isso, gente. E com relação a, a regular, o que, que é isso? Você ter leis. Assim, você não pode chegar numa farmácia e falar: me dá 30 remédios, tarja preta aí que eu vou encher a cara hoje. Não pode. Ah, eu acho que eu vou avançar o sinal e atropelar uma pessoa. Não, tem lei. E tem que ter lei para isso também. Como é uma coisa muito nova, muito recente, a gente tem que ter algumas leis para isso. Não tem nada a ver com censura, não tem nada a ver com você. Nada vai deixar o, o Estado, né, cuidar de, Não tem nada a ver com isso. É só para você ter uma, uma regulação, entendeu? Uhum. Para não virar bagunça porque o ser humano ele tem uma inclinação para se si. é bagunceiro o tempo inteiro tudo que a gente é queria, entropia a gente... é tudo é. É, tu... é, tu... é então assim ser humano assim ele é maravilhoso uhum. é o que eu falo é uma vez eu vi um, um cientista falou isso o mesmo ser humano que uh, tá chorando porque uma criança foi jogada no, no chão de um prédio tá ali morta ele tá chorando meu deus eu queria ter salvo essa criança é o mesmo que jogou a criança lá de cima essa analogia entendeu uhum. a mesma pessoa que é Agressiva é uma pessoa do mal, é a pessoa boa. A gente vive numa espécie é. de. Como é que se diz? Ah, é uma coisa bipolar ou uma coisa. A gente vive numa relação abusiva com, com conosco. Né? É uma espécie humana que, se um alienígena, nosso amiguinho que chegar, ele vai falar, nossa, eles são. eles são incríveis e são horrorosos. né Então a gente tem que regular algumas coisas, senão. Não. É. Eu, eu não. Que nem quando os caras falam em regular as redes, ou regular a internet, é, não é. sei o quê. O meu ponto sempre é, cara, vamos. Não é que não vamos regular a rede, não vamos regular é, inteligência artificial. É, é que vamos pegar. Eu não gosto de censura. Então, é. Vamos pegar quem manja para discutir essa porra. Uhum. Porque no momento, quem tá discutindo essa porra é os caras que não manjam. Uhum. Tá ligado? É, eu já vi coisas. Uma vez, é, um desses caras que não manja, que tá. É, Envolvido na parada de inteligência artificial, é, o cara foi entrar num ACAL e o cara não sabia entrar num ACAL. E ele pediu desculpa uhum. por não saber entrar num ACAL. É, e dá. aí, na hora, eu fiz. <laughs> e aí me segurei pra, por causa da GAF. Mas uhum. a verdade é que é, um, é bizarro que um cara desse tá falando não, de inteligência artificial. É. Pô, tu vê os caras falando Elon Musk, Facebook, sei lá que porra é essa. E os caras não. Assim, não é esse cara que tinha que estar tá regulando isso, sabe? Tinha que ter um. Uhum. Tinha que ter. Vamos lá, pra falar de inteligência. É, direitos de dubladores. Tem que ter uns caras lá que mandam já dessa ter porra pra falar Sim. disso, né? Uhum. Que nem vamos regular a gente. estamos os caras que trabalha com isso, o, todo mundo que tá envolvido. Vamos debater e vamos fazer. Não é. Eu queria que, que, que o YouTube me desse mais transparência, que o TikTok uhum. me desse mais. É uma das coisas que eles falam. Mas eu não queria colocar. É, dar pra uma, um órgão estatal uhum. a prerrogativa de dizer o que, que pode uhum. ou não ser dito. Porque, uhum. primeiro. Pode ter uma galera achando lindo e maravilhoso agora, mas o poder muda é verdade, o tempo inteiro. Verdade. Então, quem vai controlar isso muda o é tempo verdade, inteiro. Verdade. E aí, hoje, o que você tá amando vai morder a sua bunda. É, é isso que acontece. Concordo. Né? Toda vez. Então, não é o lance de não vamos regular. É vamos fazer direito. Isso, isso, isso. Né? Concordo com você. E eu concordo contigo quando você falou o lance da inteligência artificial, que ela não é capaz de substituir o ser humano... Pelo menos ainda. Mas não é nem de longe. Uhum. Porque não tem alma. Você vê, eu já vi várias paradas que. É, tem umas coisas que são impressionantes. É, tem uns vídeos, assim, são impressionantes, assim, feitos, criados por inteligência artificial e tal. É... Mas quando o cara começa a falar e tentar agir como um ser humano naturalmente, uhum. cê, é estranho. É. A, a, mesmo que seja só na voz, é muito estranho. Uhum. Então eu concordo contigo. Que assim, é uma. É uma ferramenta. Uhum. Não, não substitui o ser humano. Uhum. Eu acho que, possivelmente, um dia você vai usar alguma ferramenta de inteligência ah, artificial. E uma coisa, é até importante eu falar aqui ah. é que pessoas não entenderam o que eu falei. É, eu não sou contra a inteligência artificial, proibir. Eu, eu, eu sou totalmente contra a censura. Entendeu? Eu não gosto de censura. Eu gosto de ter todas as vozes, todo mundo falando. Sempre, sabe? Não pode calar essa voz, vou calar você, calar. Não, só eu sou. Não. Todas as vozes têm que falar. Todas as vertentes, tudo, todos os pensamentos têm que ser expostos. entendeu? Eu acho assim. Eu detesto censura, não gosto. Uhum. Então, assim, tem que ter liberdade, mas é isso. Tem que ter as pessoas corretas para. né? Pra, e, sim. e é exatamente, eu concordo. Aí você muda né, o, lá, o governo e tudo, ah, fudeu, e aí é. aí. Aí ferrou. é outro cara que manda. Exato. E ele, e ele tem essa máquina para, inclusive, uh, promover a própria narrativa. Uhum. E. e calar outras. Então, uhum. para mim, é um puta problema que, sei lá, não quero passar por isso. É, dá, pra gente, dá pra gente fazer isso de um jeito direito. Uhum. Não só copiando o que, que os outros estão fazendo lá fora. Uma Um dos argumentos dos caras é, vamos, ó, tá na Europa, estão discutindo inteligência artificial, regulação, caralho. Mas, talvez, a sociedade europeia seja é diferente da brasileira. Então, a gente precisa de soluções brasileiras. Uhum. Né? E a gente é meio ruim para lidar com isso, porque a gente entra numa de copiar o... o, o tem um PL aí que é pra regular... Redes sociais, que é uma cópia de uma parada europeia e que, puta, não é exatamente uma cópia, vai. Os caras vão ficar me pegando no meu pé por causa disso. Não é exatamente uma cópia, mas é muito uhum. inspirado é, no que estão fazendo lá fora e talvez não seja o melhor modelo para cá. Né? que parece que não tem ninguém pensando que talvez não seja o melhor modelo para cá isso é um saco. Mas a, a ferramenta inteligência artificial faz coisas incríveis. Sim. Né? Acelera muitos trabalhos sim, também. Sim, né? sim, e, mas... mas só toma cuidado. É... é claro, é claro. Você não pode, por exemplo, eu. Não consigo imaginar, por exemplo, fazer um, um emblema como esse que o Lipinero fez com inteligência artificial. Não, cons... não, não sai daquele jeito. É, e os né? nossos olhos já estão reparando que a é inteligência artificial também. Eu já olho, oh, inteligência artificial, né? Tu vê na mãozinha, né? Tem seis dedos na mão. Toda é, A da mão nunca consegue <laughs> acertar naquela né? mão. Uma mão só de <laughs> inteligência artificial. <laughs> é, e... mas é uma puta. É que eu fui numa, eu fui num, fui num evento SXSW. E lá eu fui num painel que era Que um cara falando sobre inteligência artificial em vídeo, né? Uhum. Eu fiquei um pouco decepcionado, inclusive, nesse painel, porque eu achei que ele fosse falar umas paradas um pouco mais prática e técnica. E no fim era uma reflexão que a gente acabou de chegar na conclusão aqui, inclusive, mesma dele lá, que é, cara, não vai substituir, é só uma ferramenta. Uhum. Então é um, é um debate que está existindo no mundo. Uhum. Eu sei que tem uma. Nesse mesmo evento tinha uma galera ultrajada, que eram os designers, protestando contra a inteligência artificial e tal. Mas eu acho que no fim é isso, cara. É uma ferramenta. E que sim, o cara não vai substituir, não, não precisa nem proibir. Por quê? Porque só não fica bom o suficiente. Uhum. Sabe? Uhum. Então não tem vo... o risco de uma produção séria usar uma dublagem por inteligência artificial. Não existe isso. Assim, Vou fazer roteiros por inteligência não existe artificial. Existe, ah. né? Uma coisa séria. Uhum. Boa. Uhum. Ruim. Você é possível. vai conseguir recriar, tipo um Alan Moore? Um... Não é impossível, porra. Fazer um ótimo não tem impossível. O é é. que que tu, tu viu os filmes do, Os filmes do Oscar? Uh, quais quais foram? Cara, tem um agora que eu tô... que eu fiquei interessado que é o American Fiction. É a história de um escritor negro. É... Ba... Oh, não vou te dar o spoiler da parada porque eu também eu li a sinopse lá, então é isso que eu vou te falar. Também não vi o filme. É, é um escritor negro. E tem outros escritores ganhando ganhando uma grana com uma narrativa específica do ponto de vista negro. E esse uhum. cara, ele tá fazendo uma outra coisa. Uhum, e ele tá uhum. vendo esses outros caras que estão é, ganhando dinheiro e uns e, e outras pessoas brancas falando pra ele o que ele devia estar tá fazendo. Uhum, tá ligado? E é uhum. interessante. Eu queria ver isso daí pra. Porque é uma discussão aí do. do, do cultura woke versus realidade. Uhum. Sabe? Esse parece interessante. Eu também não. Eu não mas tu é o cara que assiste filmes de Oscar, por exemplo? Eu, eu assisto filmes assim interessantes, que eu e acho que são interessantes. Só porque é do Oscar assim? Não, não, não procuro. É? Não. Ah, o, o filme A Baleia do, do, do Brandon Fraser, uh -huh. eu dublei esse filme, uh -huh. né? E eu fiquei encantado com o filme. Isso. É maravilhoso o filme, é. é bem forte. Mas por exemplo, eu gosto muito de dorama, né? Eu vejo doramas coreanos, eu acho incrível porque tem um roteiro é, com aquele gostinho, sabe? criativo, bem feito, eu vi agora é, o Jogo da Morte, que maravilhoso, é, que é um rapaz que se suicida, não quero dar spoiler, se suicida, uhum. e aí a morte recebe ele e fala, por que você fez isso? Você vai pagar pelo que você fez e pelas coisas que você andou falando, sei e ela bota ele para reencarnar, caramba, é muito criativo, e foi baseado num webtoon, num cartão de, de internet, é incrível. Um dos animes que Marta tá bombando agora, que não é nem anime, é um, uma animação coreana. Eu Qual? não lembro o nome, mas é, mas é assim... Tá, tu sabe o nome, Vitão? De me é, mas é assim, tá geral falando dessa porra que é uma das melhores, não uhum. sei o que adaptação... Solo Leveling. Hã? Solo leveling. Solo leveling. Não, é, eu não conheço. Os caras tão falando que essa daí é pica, assim. É a adaptação de um mangá coreano. Uhum. que Eu não sei se esse é o nome, né? Mangá é o nome da, do troço japonês, do coreano eu não sei. Mas é, uma, é um quadrinho coreano que virou uma animação. E tá que geral legal. falando que é foda demais, cara. Não, os, os coreanos, eles são incríveis. Você viu aquele. É, o Parasita? Esse eu vi. É, que, in, que incrível. Esse é foda demais. Porque o coreano, ele pega assim, ele bota drama, comédia, é. romance, e vai misturando tudo. E então, é muito muito inteligente. É que eu já fui assistir. Já a galera falando: Ô, oh, esse aqui é muito foda, ele é um drama. Se ninguém tivesse me falado, eu não. Eu ia mesmo sabendo, já, caralho, vendo o filme, que doideira que tá acontecendo aqui, não sei o quê. Mas eu acho que teria sido mais legal se eu não soubesse o que era. Ah, você sabia o que era? Eu fazia ideia do que ah, era tá. porque uns amigos viram antes de mim e me falaram. E ele foi pro Oscar, se deu bem, o caralho. Uhum. Então, é, mas quando eu fui ver, eu já fazia uma ideia. Mas mesmo assim, foi uma experiência muito foda. É que eu não me incomodo muito com spoiler. Tu é o cara que se incomoda muito com spoiler? Hum, eu não gosto. É? Eu gosto de ser surpreendido, assim. É. Eu não gosto. Eu não ligo muito. Não ligo muito, é. Eu vejo, eu, eu, não é que eu gosto. Eu aprendi uma vez no Twitter, né? Eu, não, eu, eu tranquei meu Twitter e não, não uso mais o Twitter. Mas eu lembro que eu falei uma besteira no Twitter. Eu falei assim, é... Ah, estou assistindo Game of Thrones. Fudeu. Muito interessante. Gosto muito do. Ned... Qual é o nome do pai do. Ned Stark. É, Ned Stark, você quer... Que era o Boromir do seu nome. É, país. você quer, parada. Que personagem interessante. É um cara falou. Mas você sabia que ele vai. <risos> <risos> Ué, mas. Não, Peraí. Aí, aí. Né? aí eu falei com a minha esposa. Escreveu uma coisa Aí o cara ainda botou aquela cara de. de do troll, né? Uhum. Eu falei, caramba, não, nunca mais vou falar nada na internet. É, é. Eu tô assistindo de novo o Yu Yu Hakusho, cara. Ah, o Yu Yu Hakusho. Quase acabando. Tô no episódio cento... 104, 105. São 112 ou 13. Uhum. Quase acabando. É... Eu tenho essa parada. Eu assisto. Coisas que eu já assisti. Eu também. Tu é esse cara também? Sim, eu assisto todo ano uh, O Senhor dos Anéis e assisto Star Trek. Eu começo na série clássica, ah. vejo toda. Aí vou para a nova geração, Deep Space Nine. Aí eu começo o Void e do Void. <laughs> e volto para a clássica. <laughs> todo ano eu porque vejo. Porque é ruim? Não, o Void é... tem coisas legais, mas tem coisas que não, não desenvolveu. Eu realmente gosto da série clássica, do Kirk Spock, McCoy e da nova geração. Por que que essa, por que, que Star Trek, a série clássica é tão incrível ah. e todo mundo que assiste vira pastor de Star Trek? É. Eu fui arrebatado por Star Trek é. quando eu era criança. Eu via com meu pai, né, eu via na Bandeirantes. Ah, no teu caso tem o peso do pai. É. é. Não, e eu via e, e me emocionou muito assim ver uma uma civilização que não usa mais, não tem mais dinheiro, não tem mais, buscam um só conhecimento. E são pacíficos e encontram espécies como os Klingons que são até coisa do território, né, de, de império. E aí você vê esse choque assim da gente ter avançado tanto e essas civilizações ainda com esses problemas. E tem histórias assim incríveis de, de Star Trek que me marcaram muito. A nova geração também tem histórias que são assim de uma profundidade tem uma, por exemplo, do Capitão Picard. Você conhece a nova geração? Cara, aquele cara é De Star Trek eu só sei que existe o Spock. Uhum. Eu nunca vi. Quer ver uma coisa comovente? Ah. Tem uma, um episódio de Star Trek, A Nova Geração, que o Capitão Picard, eles veem uma, uma espécie de um satélite, uma sonda, assim, hum. orbitando um planeta que não tem mais nada, destruído, né? então eles entram em contato com aquela sonda. O que, que tá para ver se ela fala alguma coisa desse planeta? Alguma coisa. E de repente o Capitão Picard sofre um negócio assim, cai no chão. E aí aquela sonda entrou na mente dele. E aí ele acorda numa realidade que ele está numa cidade alienígena e tudo. Ele conhece as pessoas, aí ele começa a desenvolver amizades, começa a ajudar aqui e ali. Conhece uma mulher. Enquanto isso, na Enterprise, estão tentando reanimar o. o Picar que ele tá lá, né? E aí ele conhece essa mulher, ele se casa com ela, e aí você, ué, casa com ela, tem filhos com ela e começa a falar de um negócio, de um lançamento que eles têm que fazer pro espaço, sei o Ele fica bem velhinho, bem velhinho, ele ama aquela mulher profundamente, se envolve com ela, vê os filhos crescendo e tudo, até que ele morre. Quando ele morre, ele acorda na. eu vou chamar, ele acorda na Enterprise e aí na verdade o que, que aquela sonda fez ela fez tipo, um, tipo uma realidade virtual ali para passar uma, uma vivência para aquela pessoa daquele planeta que já tinha morrido para ele ser o guardião das memórias daquele planeta Fudido. e o capitão Picard acorda falando o nome da amada dele e tudo e minha esposa mesmo minha... ai cara isso é muito pesado é muito triste e é lindo é lindo e ele tem uma flautinha né que ele tocava ele sempre tentava tocar aquela flautinha alienígena e não conseguia e conforme ele vai envelhecendo ele vai conseguindo tocar a flautinha e aí o comandante Riker entrega uma uma caixinha capitão é uma das coisas que a gente entrou lá naquela sonda e uhum. tudo essa caixinha e ele pega a caixinha quando ele abre é a flautinha nossa ele vai pro <laughs> ele vai pro para pro... pro quarto dele tudo ou pro ready room dele lá e aí, ele começa a tocar a flautinha e, e toca a musiquinha. Nossa, isso é. Preciso ver essa porra, cara. Ai! É que assim, se esse é o nível da, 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 da parada. É. Tem parece... episódios. memoráveis. Tem episódios que não são tão bons, mas tem episódios assim. É de uma humanidade, de uma coisa absurda. Entendeu? Você vê, eu me emociono de falar uhum. disso. Né? É muito cara, forte. É, é, uma, é uma ideia. Assim. Precisa, precisa ser um cara foda também para escrever isso, né? para conseguir transmitir essa emoção inteira. É. O Gene Roddenberry, criador de Star Trek, era um cara, ele era militar, né? Ele foi aviador, se eu não me engano. E ele era uma pessoa que ele insistiu muito nisso em Hollywood, tanto que ele fez o piloto, o primeiro piloto de Cage, né? A gaiola, né? E aí foi é, rejeitado por achar ele muito cerebral, muito denso, né? ah. E aí ele teve a oportunidade de fazer um segundo piloto. Que foi o. Aí já entrou o Capitão Kirk já, né? era o Capitão Pike. E aí isso foi inédito, né? É, o próprio Isaac Asimov estava na, na sessão de exibição do piloto. E ele assim, meu Deus, Isaac Asimov aqui do meu lado, o Isaac Asimov achou interessante e tudo. Cara, Star Trek é. Você tem que assistir mesmo. Você vai achar um pouco antiguinho, algumas coisas. Mas né? eu curto essas porra eu gosto, eu gosto de ver uns bagulho. Então, eu entro no, nos, nos aplicativos de streaming lá e eu fico lá, por que, que eu vou ver? E é sempre uma parada que eu já vi. Uhum. Mas eu vou experimentar esse Star Trek. Porque... Eu, eu só, assim, eu assisto a Nova Geração. A, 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 a série clássica, a nova geração. E os filmes da série clássica. Os filmes da nova geração eu não gosto. De nenhum. É. É, os filmes da série clássica, o, a, principalmente o episódio 2. Que que eles perderam. Na nova geração? É aquele negócio de cinema de ficar com muita ação muita sabe a o vilão sei que a parte do, a parte humana da coisa foi ficando para trás é isso é, ficou com muita ação assim eu, eu não gosto eu acho que por isso que série é bom porque você desenvolve os episódios de Star Trek eles tinham quase uma hora então é, se desenvolve aquela parte de é, sabe mais é, filosófica uhum. por exemplo tem episódios da série clássica que é uma civilização que eles se matam digitalmente. Então, assim, é, eles têm inteligências artificiais, olha só, isso em é 1960, 66, 67, que decidem é, qual exército venceu. Pô, perdeu é, 6 mil soldados. Aí eles pegam 6 mil soldados, entram numa câmaras e são vaporizados. Nossa! E não precisam entrar no campo de batalha, mas vão lá e são vaporizados. O é, um gosto de Armagedon, o nome do episódio, se eu não me engano. Pô, incrível. Inteligências artificiais naquela época, né? Não sei se falam inteligências artificiais, mas olha só. Né? Perdeu. Vai lá, entra, aí morre. Aí o, o, o capitão Kiko, mas por que vocês fazem isso? Capitão, assim as cidades não são destruídas, não tem. Só os soldados morrem. É isso. Como será que eles selecionam os soldados que morrem? Hã? É. Pô, peraí. Não, não eu não, porque. Me transformaram numa vaca. <laughs> Mostra pra casa, me transformado numa vaca. Vai com Deus. Vai com Deus. <laughs> Essa é a nova onda do Imperador, né? É. Você adora, eu adoro também. Esse talvez seja a minha animação da Disney favorita. Eu acho que é, na verdade. Eu já vi pra caralho, especialmente depois que eu tive filha. Uhum. Ele ia ser um filme muito sério, Império do Sol, eu acho. Ia ser sério? Ia. Falharam. E aí, ah, não vai dar certo, vai ficar muito caro, não sei, não dá tempo. Vamos fazer uma comédia aqui, vamos fazer uma coisa. Ela ser a nova onda do Imperador. Incrível, né? Eu, pô, é meio. não saber dessa história. É. e é a minha eu acho que é a minha animação eu vi muitas vezes esse é um dos filmes que eu vi mais vezes na minha vida disparado disparado, disparado. e tem uma parada com animação que eu sempre prefiro dublada hum, a animação é uma parada que eu sempre prefiro dublada uhum. é... eu... o que Pô, que você viu de animação não, você é... viu Fricasol que eu fiz vi, porra. ah você viu ah, tá de sacanagem. eu vi para caralho você viu para caralho é... tinha um personagem no Fricasol que eu gostava ele era só um coadjuvante ah o o Neverland. a gente falou isso não falou e... é, é, é. Eu lembro dele puxando a alavanca. Você sabia que é, tem um desenho chamado Castores Pirados, da Nickelodeon? os hum. Castores Pirados, eu botei tanta coisa, mas tanta besteira, tanta besteira, que teve um episódio que eu coloquei um dos, o meu castorzinho cantarolando música de Star Wars. Só que a diretora, né? Que eu acho que era aquela que eu. Uh -huh. Aquela diretora. Uh -huh. <laughs> Você cantarolou um negócio aí? Que, que negócio é esse que você tá cantarolando? Os, os dubladores sabem de quem eu tô falando. É, sabe? Tá pensando que é Rolly Wood? É, é. Ela falava muito isso. Tá pensando que aqui é Rollywood? Que Eu que vou é esquecer que você cantarolou. O <laughs> que que é isso? Que eu fiz o meu castorzinho, ele tava com uma espada assim, aí eu fiz assim. É... Uhum, uhum. Vários pupurris de Star Wars, entendeu? Ela, essa música é conhecida. Eu falei, não, não, não é. Não é, não, mas. É. Eu só fiz os barulhos. Não, eu só fiz. É. o operador. Esse negócio aí, isso aí é Star Wars. Fica quieto. O operador já queria falar que era é Star Wars. Eu falei, fica quieto, não. E foi. da merda, com certeza, foi. né? Você sabia que o, eu lembrei agora, o fricazoide é. Eu não sei se eu falei isso no outro flow. É. O fricazoide eu falei coisas pesadíssimas. E foi, e ninguém reparou. E só depois de tipo assim, 15 anos eu fiz a regravação. Que eu fiz no de uma música com Cavernoso. Você lembra o Cavernoso? Que era um hum, homem das cavernas? Ah, lembro. Ele parece logo no começo. Isso, é. é. E aí o Frecasoide passa por baixo do, do Cavernoso e aí ele fala assim. E o Cavernoso tá. Que ele faz assim, né? Uhum. E faz assim, ó. E o Cavernoso tá todo borrado e é no rabo. <laughs> eu botei isso num desenho dos anos 90. Aí foi pra mixagem. Todo mundo, <laughs> legal. Foi pra Rede Globo. Mas nos anos 90 era mais tranquilo, também, Não, mas não é né? possível, mas ficou meio pesado. Mas eu fiz assim, ah, vou, vou. E a, a tal da diretora, cheio <laughs> de fazer xixi, isso aí, entendeu? Aí eu falei, grava, grava, grava. Como eu falo, o dublador é tudo bandido, né? é de, Tudo bandido. E aí foi, aí depois de, sei lá, 15 anos, aí foi lá a Helena, lá da Ebert, na né? ah, Ai, menino. A gerente da Ebert. Que negócio é esse de. Borrado no rabo. Que que é isso? Eu falei, onde é isso? Eu falei Ah, Voltou. Voltou depois de trinta e tantos anos voltou. Eu tive que regravar. Né? E outro foi um dublador Fiori que botou isso. É pesado pra época, e botou assim, oh, ele me pegou a sacanagem. Falou sacanagem no desenho, né? Aí também teve que, teve que regravar. Um que eu fiquei. Eu, eu, da última vez que você veio, você falou. E aí eu passei por ele algumas vezes e falei, porra, vamos botar isso na minha lista que eu quero assistir, porque o Briggs falou que isso daqui era interessante, que é o Aquatim. <laughs> tá, Aquatim. É, o Aquatim. É. Tá falando com os moleques aqui hoje, inclusive. Quem ele conhece o pô... Aquatim? Ah, conhece, então, né? aí eu falava pra ele assim, porra, o. Você viu? Então, eu ainda não vi. Ah, eu ainda não vi. Você tem que ver. Mas eu né? vou ver. É, eu, eu tava comentando pra eles aqui, porra, o Briggs falou que esse aqui é. Esse aqui é, é mais. Esse é porra é, é, esse é porreto. É, tanto que o Douglas, né, ele falou. Uhum. O nosso amigo é. Rato Borrachudo, que ele se inspirou no Mestre Shake, né? para fazer. Nossa, é, é lindo. Eu quero ver. Esse. É adult swim esse. Adult né? swim. É. Uma procura assim, Proibidão, Adult Swim. Aquatim, proibidão. que aí É você assim vai... que vai, então. Proibidão. Yeah. É. E por que tu faz essa carinha? Porque eu fui banido, não lembra? Eu fui expulso. Eu fui expulso por causa do desenho. Não lembro o que eu te contei. Lembro, pô, né? Não. Mas essa carinha de. Oh, pô. Não, assim, é que eu fico meio <laughs> envergonhado. Falei, pô, como é que pode? Eu achei que tinham gostado, que demoraram muito para responder, né? Assim, passou tipo três, quatro meses e o Aquatinho lá rodando. E o pessoal, uau, que maneiro, que legal, isso assim, que Eu falei, pô, oh, que bacana. Aí, um aí depois foda. de três, quatro meses, aí veio a. Uh -huh, tu me contou, mesmo. É. Mas isso eu quero ver. Tem quantas temporadas isso? Tu fez Ah, quantas? tem várias. Eu fiz só a primeira e eu fui expulso. Tá. Depois... Eu só quero ver a primeira. <laughs> tem 18 episódios, Eu, eu só quero ver a primeira e proibidona. Uhum. Vê o episódio de Natal, que é bem interessante. <laughs> o, é é o, o fantasma do Natal passado. Esse é. Tá. Verei. Eu não posso falar nenhuma frase aqui. Tá. É tão pesado que. Tá nenhuma. <laughs> nenhuma, né? Conhece isso? Do Natal ah, passado. É. não tenho não posso falar nenhuma frase Eu tô tentando <laughs> todas eu não poderia falar é complicado entendi é complicado quem falaria isso daí é o Sérgio tudo para ele é complicado né? é complicado isso aí porra mas assim é, é com esse o que que cê, dá para você me falar o que, que tá o que, que surge de legal para tu fazer hoje em dia o que você que que tá, não dá pra você falar o que está fazendo né não não não, não posso. da outra vez eu lembro que eu te perguntei algo é, assim você por causa falou, não do pode. sigilo é, é. Exato. tem a ver com o lance da segurança isso tem a ver com uma porrada de coisa se que... o dublador mostra uma assim uh, se, se eu falar alguma coisa aqui isso vai se espalhar vai chegar nos estúdios e vão perder a confiança totalmente com né? então não faça isso eu sou como se fosse um, um James Bond a gente secreto mesmo não posso não posso falar eu lembro nada. que da última vez tu me falou que tu não pode nem por exemplo se, eu não posso te, você não pode imitar o Mickey aqui não, não, não é, não é bom. Não é... Pois é, arruma problema. Mas ó. É... Eu não posso nem falar que eu não fiz. Assim, ah, você fez. Não é bom nem falar que eu não fiz o tal projeto, entendeu? pode ressaltar, não levantar dúvidas, entendeu? Vamos deixar o assunto pra lá. É... Uhum. A, gente... <laughs> A gente fez alguns episódios aqui. <laughs> oh, tem um amigo que imita o Mickey. Ele imita você imitando o Mickey? Ele imita você dublando o Mickey? Ah. É... Todo mundo sabe fazer o Mickey. Quer fazer o Mickey? Como é que faz o Mickey? Deixa eu ver. Faz primeiro uma vozinha fininha. Tô fazendo aqui uma vozinha fininha. Isso. Aí você dá uma leve abafadinha. Vou dar uma leve abafadinha. Aí falam, misca, musca, Mickey Mouse, vai. Misca, musca, Mickey Mouse. Não fica tão bom quanto o Guilherme Briggs. É, mas é isso, é basicamente... <laughs> a voz, é a voz fininha com essa energia. Ah, oh, que legal. Então, aí eu tenho é um isso. amigo que ele faz... Desculpa eu... Disney Disney, só, só esse pedacinho. É, ele fica, ele a gente tá eu, eu lembro da última vez a gente tava jogando GTA faz um tempo e ele começou a imitar um Mickey só que o Mickey porra louca falando altos bagulho sinistro tá ligado falando dar umas paradas assim eu fiquei caralho e aí fiquei impressionado porque fica igualzinho fica igual Meu cara imagina o Briggs de boca suja é <laughs> o até o Mickey no aquatino é, é. mas se liga que eu te falar você sabia que quem dublava o Mickey é quem era a voz original era o Walt Disney não não sabia não era o Walt Disney Walt Disney que começou a fazer a voz do Mickey. Basicamente, você imita o Walt Disney? É, todos, né, as vozes originais vão imitando o Walt Disney. Uh -huh. Sabe por que o Walt Disney não continuou com o Mickey? Uh -huh. Porque ele fumava muito, e aí ele oh, oh! É, não dá mais pra <risos> mim. <risos> é sério. Aí ele chamou, vamos fumar uma pessoa. que Não dá, ele fumava muito, né, o Walt Disney. Talvez seja por isso que você. Não, não o cigarro é complicado, que arranha, é, né? né? Ó. Pois é. Geral, fala disso aí mesmo. É, mas então a gente eu já fiz uns episódios aqui é, conversando com uns caras assim que só falam inglês então um episódio era em inglês e aí é, a gente fez uma versão traduzida sabe como se fosse é, um voiceover uhum. sabe é, tem achei quatro episódios assim o último foi com o Maromba, e o fisiculturista mais famoso que tem que é o Cibão. Cibão. é ah sei é... eu lembro daquele rapaz que fala que ele é ótimo aquele que fala como é que é ora como é que é Fake Neri, Ah, oh, Fake neri É, ele é muito legal, é o... eu adoro ele. o Rodrigo Góes. Isso, é, Rodrigo, Rodrigo Góes, Góes. é. Rodrigo Góes. Eu adoro fake ele. Fake Nery. Se bam, você bom. está tomando suco, é. hã? Ah. Chris Bamster, a.k.a. Se Adoro isso. Então, aí, aí a gente faz um... Aí, um, um eu, por que, que eu estou levantando esse assunto? Porque teve uma galera... A gente fez como o um episódio era inglês, né? Minha base fala, não fala inglês. Você então, fala inglês fluente já, né? É, dá ah, pra ela, dizer né? que sim, é. E aí... E aí, é, o que acontece? A galera começa a ter uma... É, é, como tem um episódio que tem vozes... É, a gente tá conversando em inglês e tem vozes traduzindo em hum, português. Voice over. Uh -huh. Os caras entram numa de dublado. Não é dublado. É uh -huh. traduzido. Sim. É, é uma outra parada. O cara... No meu caso, o cara que tava fazendo a minha voz, ele parecia comigo mesmo, sabe? Uh -huh. Eu, por alguma razão, ele sabia os meus trejeitos e tal. E Mas não, foi... se incava, não, não, era não se encava, assim. Não, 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 não. É voice over, voice é. over. É. E aí... E aí... Até porque era ao vivo. Então o cara tá fazendo isso ao vivo. No... Hum. E aí... É, eu vi uma galera enchendo o saco. Porque o cara que tava fazendo a voz do Sibam... Não lembrava o Sibam. Mas, mas não era essa a ideia mesmo. Uhum. Tá ligado? E... Tem uma... Uma puta... Eu, pelo menos assim... A galera... Eu fui, eu fui descobrir... Que, que o pessoal não sabe muito bem a diferença... Eles chamam de dublado. O que a gente tava fazendo. E não é. é traduzido. Hum. Sabe? E aí os caras ficam brigando, porra, mas essa voz não tem nada a ver com o Siban, meu irmão. Mas podia ser uma mulher. Ele é. só tá traduzindo. Você sabia que na Rússia eles fazem voice over direto? Tá a, mu a mulher falando, oh my God, it's a bit. Tem o cara é, não assim? mesmo. é, tem muito voice over, eles não dublam. Então é engraçadíssimo. Então fica um cara fazendo, entendeu? Eu já ouvi falar isso. Eu não não sei todos se... os filmes, mas a é, então, grande eu não, parte. Eu não lembro se foi na Rússia, mas provavelmente foi, porque eu conversei com uma menina russa um tempo atrás aí. E ela me. Alguém me disse que em algum lugar é, os caras não dublavam mesmo, não. Era tipo, era duas vozes e era o filme inteiro aquilo ali. Legal? Tu tinha que segurar. Sim, sim. Tu, tinha, sim, tu, sim, tu assistia sim. um filme inteiro com um cara, tu ouvia a voz original e é o na o Rússia. Ouvia... É. Os russos fazem e isso. É, assim. mesmo, é a mesma voz. É, né? é isso. E, e eu entendo, o meu ponto é. Cara, não, o, o, quando a gente faz aqui, a gente não tá dublando, tá traduzindo. Os caras queria que fosse perfeito como uma dublagem. Não, Mas nem dá pra fazer isso ao vivo. Não dá, é impossível. Pois é. Já fez alguma tradução, alguma parada, um voice over, uma parada assim? Já, já. As, não, tradução assim ao vivo fazendo? Não, não, não. Mas voice over? É, traduzindo, fazendo. Já fez algum traduzindo assim ao vivo? Não, não, isso eu nunca fiz, não. Pois é, porque é outra, outra competência isso é muito difícil, também. Claro, né? isso é muito difícil. É, é outra competência. Sim, também. Pô, os caras ainda querem que sim que se fosse um X-Men. os caras querem a legenda na hora, pô. Não, não tem que, como. O cara quer que eu faça ao vivo com legenda. Eu vejo até o pessoal que faz é, o Oscar, né? Uh -huh. Que eles vão traduzindo. Pô, tem que ter muito bom ouvido ali. Eu é não consigo fazer isso. Não, eu também não consigo. Mas, assim, eu consigo conversar com uma pessoa em inglês, uh -huh. mas. É... Ouvir uma conversa em inglês e traduzir palavra por palavra, eu tenho dificuldade. Eu consigo te transmitir, eu consigo te dizer o que o cara falou. Uhum. Sabe? Qual que é o, o que o cara falou? Uhum. Agora, palavra por palavra, uhum. tenho puta dificuldade, cara. Ah, falar em inglês, a minha surpresa tem a ver com inglês. Ah, é? Você quer saber a surpresa? Quero. Quer saber a surpresa? Tá na hora da surpresa? Acho que tá na hora da surpresa, hein? Ah, eu, queria, eu quero te falar dessa surpresa. Ah pode falar? Pode. Você vai soltar alguma imagem ali, ele vai ver. que Como é que eu faço? Não sei. Ah, é? Não, é quer que eu dê um iniciozinho? Surpresa? É uma surpresa. Ah. Então, é, os fãs gostam muito de me encontrar né, em eventos, gostam quando eu converso com eles na internet também. Imagina assim, a, você aproximar eles mais ainda de mim. Ah. Não só na internet, mas também além dos eventos e mais horas e talvez até dias comigo, ah. como a gente pode fazer isso ah. e juntando é, a minha pessoa durante alguns dias, né, em outro país, numa viagem. O que você está planejando, cara? É uma coisa que, ué, ué, tá aí. <risos> <risos> Imagina uma viagem ah. é, que você possa ir comigo né, na Comic Con. Em Aproveitar Nova York. Nova York e você pode também conhecer outros pontos turísticos, Chinatown, você pode ir também no hotel do John Wick, The Continental, uh -huh. tomar um estilo. Não. <risos> <risos> Lutar com. Não. É, você pode ir na, na Comic Con comigo, com a minha presença, ir depois num show da Broadway também. Eu acompanhando, eu conversando, eu com as pessoas. Então assim. Ah, quando é que vai ser isso aí? Eu nunca fui a Nova York. Isso vai ser na época da Comic Con, foi a Deep Travel, né? 15 a 20 de outubro. 15 a, 20 de, outubro. 15 a 20 de outubro. Deep Travel, né? A Deep Travel é a empresa que é, procurou a gente, ofereceu isso, Eu achei incrível, maravilhoso. Pô, poder ir na Comic Con. Vocês vão ver uma criança, eu vou virar uma criança lá. Então, assim, todos vão virar crianças comigo. Oh, eu vou ver agora aqui que, quando é que cai essa, esses dias aí, porque parece interessante. Mas aí, como é que faz? Ó, oh, você pode. É, tem os links e tem também o QR Code, que a pessoa pode ter uh, mais informações. 15, aí pode ser família, outubro. pode ser é, namorado, namorada. Todo mundo, quem quiser viajar comigo, vai poder fazer isso. Essa é a grande surpresa. É uma terça, de terça a domingo. Vão ser seis dias, né? São seis dias comigo. E aí, tu vai segurar essa onda aí, cara? Porque tem cara gosta de ficar sozinho. Sim. Mas porra. são quantos caras que dá pra ir? Hã? Quantas pessoas dá pra ir? Nossa. 40? 40, 40 pessoas. Porra, animal, cara. E acho que só na, na né? Comic Con são, são dois dias, né? Ah, sim, ah. é muito legal. Caralho, eu vou ter também palestra, vou conversar, assim, é mesmo. E vai comigo também, assim. Vocês vão ver eu, eu louco pelos bonecos ali na Comic Con, eu vendo quadrinhos, eu comentando coisas. Então, assim, vai ser muito gostoso. Tirar foto comigo, ficar comigo, entendeu? Ter essa experiência. Isso é muito gostoso. Eu, eu quero achei. Ir, hein? Ah, lá. <laughs> sabia que ele ia falar isso. <laughs> de volta pro futuro. Eu nunca fui a Nova York, eu não sei o que não. é Broadway. Nossa. Tipo, não sei o que é Broadway, mas eu não sei o que Eu é. nunca fui na Broadway. É? Eu nunca fui. Eu tô louco. Eu gosto muito de musicais. E o de volta para o futuro? Caramba. Tu já foi nessa Comic Con aí? Já. Eu fiquei louco. Fiquei ah. louco na Comic Con. É maravilhosa. Inclusive, para quem gosta de quadrinhos, action figures, você fica doido, porque tem quadrinhos antigos também. Tem coisa nova e tem coisa antiga. Eu vi o Alex Ross lá, o, o grande né, desenhista, ele lá, lá no standzinho dele. Eu vi dubladores americanos lá também. Eu falei: caramba, é o cara que dubla aqui o Futurama, que ele é, é muito legal. E tem também os atores mais famosos e tudo. Mas eu confesso que eu fiquei mais no, nos action figures e nos quadrinhos. Tu vai falar lá, é isso? Na Comic Con? Não, eu vou falar no. Com, com, não, eu vou estar com as pessoas uhum. e conversando, mas, mas para falar mais no, no hotel mesmo. No né? hotel. Ah, tá. Tu vai fazer uma. uma... Tipo uma palestra, pra conversar, é, de, perguntas e respostas. Mas eu vou estar lá na Comic Con com as pessoas também. Como é que. Tu, tá bom. é Isso daí foi uma parada que tu inventou ou chegou não. Eu e você? Deep Travel que, tá. que criou e me chamou. Se eu, se eu estaria interessado em fazer. Eu não idealizei nada. Eu também não idealizei isso aqui, bonito, não. <laughs> Ficou muito bom. <laughs> eu gostei das cores. Eu só tirei aquela foto em selfie. Só isso. <laughs> Entendi. É que é que, assim, eu jamais ia imaginar isso, assim, de viajar com os fãs e ter contato assim com eles e poder ficar vários dias e. E ainda mais eu sendo nerd, né, derdão, e vão ser pessoas que vão ser atraídas por esse universo lá. Claro, claro. Isso é muito gostoso, isso é muito legal. Puta, o pior é que eu gosto também, mané Porra, vou ter é que. É fazer uma ir, viagem cara. comigo, entendeu? Isso é gostoso. Tu vai ter que me aturar. Eu aturo. <laughs> então, vai poder fumar no ônibus. <laughs> então, tá ligado que lá em Nova York, lá o bagulho tá legalize, né? Ah, é? é. <laughs> Meu Deus. Tem criança também. <laughs> Eu vi a Ana Maria Braga, eu não vi, né? Alguém me falou que a Ana Maria Braga falando sobre Nova York. Pô, aqui tá foda. Tô... Não, não é com essas palavras, mas pô, tô andando na rua, cheiro de maconha o tempo inteiro, em todos os lugares, não sei o quê. Aí um cara foi zoar, ô, Ana, pô, e essa parada é ela? Pô, eu já fumei muito, né? Mas agora eu não fumo mais, tô achando estranho essa parada aqui. Eu, Caralho, assim, ela tá. Você nunca foi a Nova York? Nunca fui. Eu fui é cara, eu não viajo muito, né? Então eu fui. Vamos lá, pros. Que eu saí do Brasil. Eu fui para Montevidéu, fiquei lá só para ver o jogo do Flamengo e voltei. Eu fui para Los Angeles quatro vezes, três a trabalho. Uhum. É, uhum. Eu fui para Angeles eu fui recentemente também, mas a trabalho. Fui para fui para Catar a trabalho por causa da ah, Copa. Eu lembro. Uhum. É. E assim, de rolê, de rolê eu não viajo muito não, cara. Não Você é gosta de viajar. museu também? Cara, eu não sei. O Museu de História Natural, né, de Nova York, eu fui, das vezes que eu fui, acho que eu fui umas quatro, ou vezes, é, é maravilhoso, para quem gosta de museu, então, nossa. Ó, eu tive, ah, eu fui para Polônia também, foi de certa forma, tra... foi mais cultural do que trabalho. Eu fui lá por conta de, é, para ver a história dos judeus na Segunda Guerra, ah, polonesa eu fui e em tal. em Washington, o Museu do Holocausto. É. Nossa, é eu, eu tive uma crise de choro ali dentro, mas foi muito importante eu, eu ir. É muito bem feito e muito real o Museu do Holocausto. E eu vi também o Smithsonian, que é de aeroespacial uhum. também. Nossa, eu fiquei doido. Lá na Polônia, eu fui, como o tema era esse, a gente estava vendo bastante coisa sobre isso. Eu fui no Museu do Levante de Varsóvia. Nossa. Muito louco. Você foi em campo de concentração? Fui. Awesome. Fui em três. Fui em Majdanek. Fui em Treblinka, esse Nossa. é o mais assustador, é mais assustador que Auschwitz. É mesmo. É. E Auschwitz é muito sinistro, tem, tem, assim, por default as pessoas não podem tirar foto e filmar ah, lá dentro, então. porque tava começando a aparecer uns caras fazendo dancinha em TikTok em Auschwitz. Sério? Tá ligado? É os caras proibiram geral. É, falta de respeito. É. E mas a gente tinha uma permissão para gravar umas paradas. Mesmo assim, tem lugares que não pode porque é muito sinistro. É muito carregado. Né? Tem uma área assim que a gente não pode filmar, que é uma paredona assim, sei lá uns 3 metros assim, um... uma parede com um vidro protegendo só de cabelo humano. Meu Deus, uma coisa horrível. Mas por que que tre... achei Treblinka mais sinistro? Ele é um campo que foi era um campo de extermínio e ele ele foi desfeito pelos próprios nazistas para não para encobrir os crimes de guerra. Ele foi desmanchado. Os corpos que estavam enterrados foram ah, é, exumados e queimados, sabe? E a vibe lá é uma parada horrorosa. Como não tem mais o campo em si, ele foi desmontado. É tribinca é, mesmo. Tem hoje um memorial, um monumento é, em homenagem às vítimas. E, e assim, eu, eu fui com uma galera lá que... que eu fui com... Com o Márcio Pitliuk, e ele é. Ele, ele faz esse tipo de rolé. E ele é judeu, e ele tava me explicando que é um túmulo de, uma, de, de um judeu ele, ele tem uma pedra em cima. É, é uma pedra que os caras colocam. Então é um espaço assim, com um monte de pedra, hum. é, em homenagem às pessoas que foram para lá e morreram. E um monumento, assim, que é uma pedrona também. Ah, você e, viu a lista de Schindler? Vi. Naquela cena final, né? Que os sobreviventes... Os, acho que são descendentes, né? vão botando as pedrinhas, uhum, né? Uhum. É, é essa vibe. E aí, o que é mais impressionante lá, cara, é uma parada que eles me chamaram a atenção. Que é, ó, faz silêncio. E assim, é um campão. árvores e o caralho. Não faz barulho, Briggs. É uma parada assustadora. Sem vida, né? Assustadora, irmão. Não, o, o, não tem barulho de vento. Não tem barulho de passarinho. Não tem barulho de nada. É uma parada que... Eu nunca tinha visto. Porque, assim, você é, é, tá no campo. Você está num campo com árvores e o caralho e nada faz barulho. É muito assustador. Aquele ali foi a vibe mais pesada que eu vi. Sabe? Mais sinistro que. que ó, gente. Mas, é, bom, a gente estava falando disso porque eu Não, vi... Me assusta muito isso do ser humano, esse limite, essa coisa de extrema que a gente chegou, né? É. Nessa fase da história. Então, é, o ser humano nunca conseguiu apresentar nada pior do que isso, né? Meu Deus, É. é. E. Mas assim, foi. Essas viagens que eu fiz. Então eu não manjo muito. Tipo, Nova York, tenho vontade de ir lá ver como é que é um Natal na... no Esqueceram de Mim. Aham. Uhum, Entendeu? Uhum. <laughs> Pô, um passeio no Esqueceram de Mim seria legal, né? Também. Olha ele inventando, ó. Não, não, essa, não, não, nem pra mim, não, só sugerindo. É interessante. <laughs> Nessa, essa, isso não é uma época de. Os caça-fantasmas, de... né? E naquele corpo de bombeiros uhum. que tem os caça-fantasmas, né? Tem várias paradas lá que ia ser maneiro de tu olhar, né? Caralho, existe isso aqui. É que eu não conheço, então. Mas tem uma. Por exemplo, a Sara, que é uma música que trabalha comigo que eu vi falando. Cara, vamos, vamos lá em Nova York, vai ser maneiro. Acho que. E um ponto dela tem a ver com o que você falou do lance do museu, que é adquirir repertório. Uhum. Tá ligado? É puta, vai lá ver da parada. Uhum. Então, eu acho que essa viagem que eu fiz pra Polônia, por exemplo, me ajuda nesse ponto, é adquirir repertório, sabe? É, tipo, saber do que eu tô falando. Sim. Sabe? Então, é... eu piro de ir nessa porra aí contigo, cara. Eu piro pra Ih, caralho. Olha, olha. Outubro, eu acho que dá para planejar até lá. É mesmo? Eu acho que dá. Poxa, você é muito bom, Igor. Eu sou nerd, né? E sabe o que eu tô gostando agora? Ah. Tô gostando de Magic. Eu já gostava de Magic em 2001 até 2003. Magic é carta? É. Ah. Eu tô na internet por causa de Magic. Isso uhum. é uma história curiosa também. Magic The Gathering? É. The Gathering? Ma Magic The Gathering. The Gathering. É. Que é... É um jogo de carta, né? De 30 anos. E... Quando eu era moleque, com 16 até 18 anos, eu gostava muito, mas não tinha grana pra comprar, né? Então eu jogava. Eu, jogava, eu tinha as cartas, mas era tudo base de roupa. É físico ou é digital? Físico, ah, porra. só é legal se for físico. Ah, sim. Né? É que você me mostrou um joguinho de carta no celular. Tem, esse é, esse é o Marvel's Net. Marvel Snap, é, eu isso. te mostrei. <laughs> é, mas, o, inclusive, a, a, o Magic agora tá fazendo collab com várias paradas legais. Tipo, vai, teve um collab com Street Fighter. Hum. Teve um collab, agora teve um collab com. Sabe aquele jogo de tabuleiro detetive? Sim. Então, o Coronel o... Então matou tem... com o candelabro é na isso. cozinha. Então aí tem, tem agora o Candelabro no Magic, tá ligado? Uh. Os caras fizeram um collab, a Rasbro. Eu acho que agora é meio que a Rasbro comprou o Wizards of the foda -se. Mas tem esse collab. <laughs> vai sair agora um collab com a Marvel também. Tem um collab com Fallout, com Assassin's Creed. Legal. Agora vai sair com a Marvel também. E eu tô. Curtindo essa porra. E lá fora é bom. A cena lá é muito mais viva que aqui, tá ligado? E se você for na viagem, na Comic Con, você vai ter isso. Com certeza. Com certeza. É. Eu me amarro muito. Assim, eu sou. Sabe aquele nerd que pausou a Nerdice? Uhum. Eu sou esse cara aí. E agora eu tô despausando. Jogos de tabuleiro também. Quando eu fui lá, eu vi de tudo. É. Pra RPG, tudo. Tem tudo que você, que você queira e coisas independentes também tem jogos independentes também tem artistas independentes tem gente desenhando ali ao vivo tipo artist Alley mesmo uhum. né então assim, você é, é, é muito bom eu como fico... é que é essa Comic Con aí no, no... Javits Center né ela ela é em Nova York uhum. né é um prédio imenso né tem vários andares e é assim é enorme é imenso tem coisas lá que não são americanas eu vi coisas da Espanha vi coisas de latinas vi vi outras coisas sim de outros países também. Eu vi coisas da Alemanha. Tem sim. Tem é. sim. E coisa antiga, que isso é muito legal. Brinquedos antigos, né? Quadrinhos antigos, jogos antigos. Tu encontra dubladores lá que você falou, né? Eu encontrei. É, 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 é voice, voice actors, né? Aham. Uh -huh. você... também. Pô, ia ser, Eu assistiria a um painel do Guilherme Briggs lá, né? Talvez seja interessante para os caras falar como é o cenário da, de América Latina. Ah, por exemplo. mas aí eu. Tu então na... acha que aí eles estão foda-se total para isso? É, não, a como eu falar. Mas tem um monte de grilinho lá assim. É, come on, get out of here. Hey, yeah. <laughs> é, I want one way Wilson. one way Wilson? <laughs> Pois é, americano é meio chato. I want isso, my né? William Shatner. Não, <laughs> Não aí o William Shatner eu vou lá ver. Caramba, o William Shatner fez 93. 90... Ah, você conhece o William Shatner? É, uhum. 93 anos. Vovôzinho. É, é. Mas ele parou? Não, ele continua. É? É. Ele faz de tudo, ele cria cavalo, cria doberman, ele foi pro espaço, ele faz livro, agora tá fazendo um, um negócio de, da biografia dele. Eu acompanho ele direto no, no Instagram. Deve ser muito foda tu chegar nesse estágio da vida. E assim, lúcido. É, né? no caso dele chegou um pouco velho demais, hum. porque olha só, é, você tá falando, ele tá fazendo de tudo é. e deve ser muito gostoso. É, mano. é demais. Né? É Quando que acabou... 92 anos é meio tarde, vai, com 70 ia ser legal fazer de tudo, uhum. né? Uhum. Será que dá, mané, pra gente com 70 e ir pro espaço de rolé? Eu não acreditei quando ele foi. Porque ele foi com 90, 90 91, 92. Né? Tu iria? Sim, acho que sim. Dar umas cambalhotas em, em órbita? Não, não precisa, mas ir só pra nossa. Se eu se pudesse ser com alienígenas, melhor ainda. <laughs> Alô, se tiver algum alienígena, pode me abduzir, mas depois devolve. <laughs> Nenhuma sonda anal, por favor. <laughs> Você já passaram passado dessa fase, ok? Vocês já Sem sonda anal. Obrigado. Não, nada contra, mas não quero. É, né? né? Já, né? porra. Tá, bota um aqui, sei lá. Uma sonda não. não por favor, obrigado. <laughs> eu me sinto desconfortável. Tem uns, eu já conversei sobre isso com os caras e tem uns caras que tem cagaço de ir, mas eu, achava, eu acho que ia ser sensacional. Porque eu vi um... Você é abduzido? Com... Não, porra. E dá um rolé no, no, em ah. órbita, porra. Ah, boring! Vou falar de abdução. <laughs> boring! Você gostaria se de ser sério. abduzido? Cara, eu tenho um... Fala sobre isso, é. Vamos lá. Se eu gostaria de ser abduzido. Olha, se eu fosse abduzido, qual seria o efeito disso na minha vida? Seria saber que existem é, seres inteligentes fora da Terra. Uhum. E isso muda o jogo. Você não é está interess... é, interessado em saber a cultura, a arte deles, é com certeza. Tem. Isso não é interessante. Eu acho, ó, então, para mim o mais interessante de tudo. Tranca a porta para o Sergião Foguete não entrar. É, é, acho <laughs> que nem está hoje, né, não. Não, senão é. ele vai falar. Não existe. É que eu acho que o mais interessante é a própria existência de, de vida inteligente fora da Terra, porque isso muda o jogo. É que nem a certeza de que há a vida após a morte. Isso muda o jogo. Sim. Né? Então é, tem coisas que ainda bem que a gente não tem certeza. Hum. <laughs> eu sou fascinado por esse assunto. Você é? tipo, acha que a gente vai morrer e tem outra parada? Ah, são várias teorias que eu tenho assim de como é. Mas tu não é religioso, é? Eu acredito em Deus, sim. Não precisa é ser religioso. Não, é, mas acredito em Deus como nós somos Deus, nós somos matéria de Deus, uhum, entendeu? Uhum. Eu Acredito nessa inteligência. Tem várias provas assim que eu já vi com relação à existência dessa inteligência, né, que a gente não conhece, né? tá em outra outra realidade. Eu também, eu vivo como se Deus existisse. O que, é que isso uhum. quer dizer? Que eu falo, eu, basicamente, eu agradeço o tempo inteiro. <laughs> Tem umas coisas até que são engraçadas. Às vezes eu estaciono o meu carro e quando eu desligo, eu falo assim, caralho, Deus, obrigado, porque eu consigo dirigir esse carro, tá ligado? Uhum. São pequenas coisas, eu, eu, às vezes eu me sinto assim. É, falo bastante. Vivo como se Deus existisse no sentido de, porra, é, o norte da minha vida é como eu faço para não ser um cuzão. Se eu for cuzão com alguém, é foi sem querer, sabe? Eu tento não ser um babaca, na maioria das vezes. O tempo inteiro, pelo menos. É... Mas isso e... já, é, já, é o, já é o suficiente. Então, é né? eu, isso, que eu tô, isso que eu quero dizer com Eu Vivo Como Se Deus Existisse. Porque é, eu também acredito, mas eu não consigo defender com certeza e com tanta... A, com ênfase, com, uhum. com, com argumentos que Deus existe, tá ligado? Que nem tem uns caras que faz aí e tá? tal. Eu não tô nem muito preocupado nisso, porque eu acho que Deus se importa pouco se a gente... É... Se Deus se importasse mesmo se a gente acredita ou não que ele existe, aí já metade da humanidade já tinha ido pro caralho, né? E eu sinto que é, Deus, ele é as possibilidades... Nem, ele nem se importa muito com a gente. Ele é a existência das possibilidades. É assim que eu sinto. Mas o que eu quero dizer com isso? Cara, não é muito foda que a gente conseguiu juntar um monte de coisa e fazer um hambúrguer, <laughs> Não é muito foda que a gente descobriu que, que consegue fazer chocolate, que a gente faz um microfone. Essas possibilidades que existem por causa de como o universo funciona, as regras que foram setadas para nós pelo universo, pela realidade, para mim é isso que é Deus. Uhum. E assim, é, o fato de eu estar vivo é uma das possibilidades que Deus é. Uhum. Então, de certa forma, somos Deus e voltaremos a Deus em algum momento. Uhum. É assim que eu imagino a coisa. Mas eu não consigo defender isso com argumentos super sólidos, sabe? E aí eu vivo como se Deus existisse, uhum. sabe? É, eu evito pensar muito sobre isso, apesar de já ter pensado bastante, porque é, eu acho que tem duas possibilidades se você pensa muito nisso. Ou você... É, Desco... Começa a acreditar fir firmemente que Deus existe. E, e você pode. E talvez você fique meio cego para por... coisas que não necessariamente são divinas. Uhum. Tipo, falar que a vida. Se você. A lei da atração. Uhum. Que você, porra, você vibra uma parada, aquilo chega em você. Eu acho que a vida existe. E ela tá aí cagando para você. Uhum. E a partir do momento que você sai do teu lugar e começa a prestar atenção nas oportunidades, é você que nota que as oportunidades existem. Mas elas existiam o tempo inteiro. E existiriam mesmo se você não tivesse prestando atenção. Alguém pegaria. Então uhum. a vida, em geral, está cagando para você. Uhum. É você que tem que sair do teu zona de conforto uhum. E ir lá É assim que eu vivo a minha vida sabe? Mas assim, isso não quer dizer que eu não acredito em Deus Eu acho que Deus é a vida uhum. é, é, Ele tá ali, irmão, ele tá cagando para tu Ele não precisa de você uhum. sabe? A vida não precisa de você pra existir Se eu morrer amanhã, vai ficar a galera triste Vai acabar umas paradas, não sei o que Mas daqui a um ano, foda-se A vida continua Tá eu acho incrível quando é, eu tava conversando com o Jovem Nerd, né? Com uhum. o Alexandre. Ô, Alexandre, porra, não fica puto comigo, não, cara. Eu gosto pra caralho de você. O que? cara. O que foi? Eu não sei, ele não gosta de mim por alguma razão. Não, que isso, sério? É. Não. Pior que eu, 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 eu tenho o WhatsApp dele, eu vou mandar um salve nele qualquer dia. Qual é, irmão? Porra. Eu tava conversando com, uhum. com ele, né? Com o Alexandre, e ele falou: Pô, cara, você já parou pra pensar que daqui a, a 100 anos todo mundo vai estar tá morto, assim? Uhum. E a gente vai se perde, né? então por isso que é importante você não se apegar tanto a, a reputação, ao ego, a, sabe essas coisas que a gente fica, que a gente tem um, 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 a vida é muito pequenininha. Então, se você pensar que daqui a 100 anos, ah, mas o meu legado, eu como dublador vou ter, vai ser tudo re, re, ser regravado. A minha voz não vai existir mais daqui a 100 anos, não vai mais existir e ninguém vai lembrar de mim. E não tem problema entendeu? É isso que é a vida, né? É, então assim, é o que o papai falava pra mim, e papai falou isso, pô, eu, eu criança, ele falou, é, é, é a jornada, filho, é o caminho, não é o ponto final, você vai, foi, foi bom que o papai Sabe. falou isso pra mim, você vai ser esquecido, não se apegue à reputação, não se apegue ao meu legado, eu não posso ser esquecido, não, você vai ser esquecido e tudo bem, tudo bem, aproveita esse presente que você tá tendo agora, entendeu? Então, eu acho isso incrível, isso é bom. É, pode ser assustador, né? Tanto que eu, eu já te falei, eu não tenho medo de morte. Né? Eu não tenho medo da, da morte. Quando a morte me pegar, ok, não tem problema. Eu vou descobrir o que tem lá do outro lado, ou não. Ou não. É, não tem problema. Entendeu? Então, quando a gente fica numa. É, a gente vê como a vida é frágil é, e você meio que começa a não, não ligar mais tanto para isso, para o ego, para a vaidade. Por isso quando as pessoas falam assim, ah, que você é bonzinho, que você sei que, não, eu, eu não sei, eu, eu tenho muita inclinação para bondade, eu, eu tenho atração por bondade. Por isso que eu vejo muito essa coisa de Deus, né, como um pai amoroso. Eu tenho uma atração muito forte por bondade. Eu gosto de pessoas bondosas. Eu vejo uma pessoa fazer uma bondade, eu fico, ah, que coisa linda, me faz muito bem, entendeu? Uma vez eu vi um um rapaz ajudando é a coisa mais trivial o pessoal pode falar ah, parece o superman não tem, não, não tem nada a ver um rapaz ajudando uma senhorinha que ele não tinha visto ajudando a atravessar a rua eu quase chorei eu falei eu, eu quero isso eu, eu, eu tenho tenho ainda esperança na, é. na humanidade você não sente atração pela bondade cara eu, eu sinto atração pela acho que mais pela honestidade honestidade sim é. honestidade bondade verdade entendeu é. mas assim o cara tá fazendo aquilo o que me emocionou é porque ninguém estava vendo eu, eu olhei assim ao redor, ninguém tinha reparado, só eu reparei. Uhum. Aí eu olhei para aquele rapaz atravessando com a velhinha e eu fiquei, que lindo. E ninguém tá vendo, mas não precisa ver. É. Ele fez aquilo porque ele quis fazer. Aí depois aconteceu isso comigo. Eu estava no, no banco, né, transferindo as contas para Teresópolis. Uhum. E aí eu conheci uma senhorinha, é, é, é Maria Tereza, o nome dela. Porra, até bom de nome, hein, cara. É, é porque teria e Teresópolis eu também guardei. Tá. E ela. Ela, ela mostrou assim um pouquinho da cicatriz. Ah, meu filho, eu operei o coração, sei sequei meu joelhinho, tá ruim tudo. E aí ela demorou lá com o gerente, aí eu esperei, aí depois eu segurei na mãozinha, na mão dela, ela beijou minha mão. Muito obrigado, filho. A gente ficou conversando um tempão, a minha esposa também tava, né? Aí eu fui levando ela, desci no, no banco, eu até esqueci o gerente, o gerente, não, tá tranquilo, depois a gente conversa. Cidade pequena é bom por por isso. <laughs> que eu tinha que liberar um cartão. Aí eu falei, uhum. não. Aí, eu falei, ah, vou com a dona Maria Tereza, entendeu? Aí eu lembrei daquele rapaz também. Aí eu falei, puxa. Isso é tão bom, ter esse momento com essa senhora. E eu fiquei conversando bastante com ela. Ela falou da vida dela e tudo. Ah, eu moro ali, sei que. Como é que você está? Você mora aqui? Ela não me conhecia, não sabia quem eu era. Ah, eu estou morando aqui inteira. Ela está gostando, filho? Tô e tudo. E a senhora, tem alguém que fica assim? Não, eu tenho minha família, sei que. A gente ficou conversando e foi uma das coisas mais gostosas que eu, que eu passei. Entendeu? Aí eu, ela subiu, tinha muita dificuldade, subiu ali a calçada. Aí eu falei, Dona Maria, a senhora vai conseguir? E ela, vou filho, Não, tem, tem que ser assim, firme e forte, sei que. Rock balboa ela. E ela foi, eu fiquei olhando e falei: Ah, eu vou chorar, caramba. Tu é, é chorão isso. pra caralho, É, né, Eu cara? sou muito emotivo. Eu não choro com o príncipe do Egito? É foda, né? O príncipe do Egito não dá. É isso. Essas coisinhas pequenas, essas coisas, sabe? Isso não é. Ah, ele é bonzinho, não é bonzinho. Talvez é porque eu tenho um olhar mais sensível. Eu, eu me emociono com essas coisas e eu ainda dou valor a isso, entendeu? E eu uhum. quero, eu não quero que a gente perca isso em algum momento no futuro com a inteligência artificial <laughs> não com as coisas mais artificiais você entende eu quero manter essa humanidade eu não quero que a gente fique frio que a gente está esfriando eu sinto que o ser humano está dando uma esfriada muito forte eu não quero isso eu não quero que a gente perca isso isso não é clichê isso né romantizar eu só não, eu não eu não quero eu quero que a gente continue eu não sei se a gente vai continuar eu não tenho certeza eu tenho esperança é. eu não sei se a gente vai piorar eu não sei se a gente não vai passar no no teste de civilização, Porque tem um teste, né? Que você vê, vê até, aqueles cálculos, né? Até o Carl Sengel uhum. mostra, né? Se a gente Grande vai tudo. chegar ou se a gente vai, eu não sei. Eu posso ser esperançoso e tudo, mas eu não sei se a, a, a espécie humana vai ser um fracasso. Eu se não, sei. não sei se a gente vai ter um capitão Kirk, né? É porque para ter um capitão Kirk, a gente meio que precisa ter passado por todas essas etapas. Aí. É. Eu não sei, eu, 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 eu quero acreditar que sim. É, Pô, é assim, a minha parada com. com vivia como se Deus existisse. Também tem um outro aspecto que para mim é muito caro, que é é mais inte... é mais, uh... eu acho que é uma aposta melhor acreditar em Deus. Eu acho que é... a existência de Deus, é... acreditar em Deus me traz um conforto que é se Deus existe, então existe justiça. É é nisso que eu é... É... É isso que eu gosto de acreditar. Uhum. Tá ligado? Assim, porra, eu prefiro acreditar em Deus porque eu gosto da ideia de justiça. Uhum. E a gente é ruim com essa porra de justiça. Uhum. É. Tá ligado? É. Então, então, vou viver como eu, se eu. Eu acho que existisse. o ser humano é, quase, é praticamente ingovernável, é muito é. complicado. Não tem um governo perfeito assim. Acho que só realmente Deus. A perdi. gente é. A gente é. Tudo que a gente cria, a gente consegue foder. A gente fudeu <laughs> é. redes sociais, a gente fudeu a internet, a gente fudeu... É, TNT. A gente fudeu tudo. A gente cria um bagulho que tem uma parada maneira. Porra, rede social era maneiro. Porra, lá em 2010, não era maneiro? Uhum. O Twitter não era legal? Só é. meme. Era engraçado. É. Era o melhor site. Eu falava, porra, esse é o melhor site da internet. Twitter. Isso é bom uhum. pra caralho. Hoje não dá mais, né? A gente eu, fudeu o Twitter. Eu acho que tem também o negócio do livre livre arbítrio, né? Que ele, tipo, é um pai que gosta tanto, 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 que ele, não, eu não vou interferir. Vocês vão também se ferrar vão aprender e, e vai, vai entendeu? Eu, eu acredito nisso também. É. Que o universo per, permite, vai, vamos lá. Vocês podem ser destruídos, né? Mas aí vamos ver o que, que vai acontecer. Né? Eu não sei se vai salvar no último momento, espero que sim. Mas eu acho que é isso. É o livre-arbítrio, tá solto. Você está solto. Vamos isso lá, se a gente levando em consideração que Deus existe, que pode ser tudo random e a gente virar poeira cósmica depois. Você né? ser uma simulação, né? Vamos pode falar. ser total simulação também. Tu curte essa ideia de simulação? Eu gosto de todas as ideias. <laughs> é que nem o Rick Sanchez. Gosto de todas as ideias. <laughs> Caralho. Do nada igualzinho. É, oh, Mori, Mori! É, a, a ideia da simulação: o quem gosta muito é o Elon Musk. É, é. ele gosta, Gosta muito. E já pensou? Parece é que é tão possível quanto Deus existir, por exemplo, uhum. do ponto de vista de que a gente consegue provar. Eu acho é, são exercícios criativos é. muito bons, assim. É. Eu acho que pode, a gente pode fazer, pode brincar com isso, sim. Eu gosto. Assim. Então, e achar que Deus fica puto com isso, né? Ah, Não é pequenar Deus. Sim, até uma frase do do Woody Allen que é ótima sobre Deus, é. que ele fala que Deus é um grande comediante que, que se apresenta se apresenta para uma plateia que morre de medo de rir dele. <laughs> Deus é um comediante que se apresenta por uma plateia, nós que morre de medo de rir dele. Pois é, isso né? é genial e é, faz todo sentido, né? Na verdade, é como a gente vive, né? É, é, e é foda porque assim os caras é, conseguem encontrar em Deus desculpa para fazer atrocidades. É isso, é horrível. E tu sabe que ele nem acredita de verdade naquilo. É. Você tá vendo ali, né? Uhum. Tá vendo que ele tá sendo um filho da puta roubando os outros, etc, etc, etc. matando pessoas. Sabe ah, aquele... você tem? Você diz, é, faz alguma coisa de arte? Você desenha? Eu, eu queria te perguntar isso? Não. É... Nada. Eu queria. Um dia eu vou escrever um livro e é isso. Hum. Um dia. Eu acho que eu ainda não vivi o suficiente. Música? Nada também não. Eu quando era, quando eu era adolescente, eu tocava guitarra na escola, mas era só pegar mulher. Ah. Não sou muito artista não. Eu sou meio bronco. Eu sou meio Shrek na verdade. Aham. Uh -huh. Tá ligado? Uh -huh. É... Eu não sei como é que eu vim parar aqui, cara. <laughs> Deus. Tu já parou para pensar em todas as escolhas que tu tomou, que te trouxeram até onde você sim, tá agora? Já. Isso é um exercício meio enlouquecedor também. É. Né? Sim. Cada. Assim, eu consigo pensar em várias bifurcações na minha vida que se eu tivesse escolhido B ao invés de A, eu estaria fazendo outra coisa, completamente diferente. É, é. Em certos momentos da minha vida todas assim a maior parte envolvem meu pai meu avô minha mãe sempre assim que eu teria, queria ter feito diferente e lógico eu queria ter falado que eu amava mais queria ter me envolvido mais mas eu não tinha maturidade né eu queria ter amado meu pai ainda mais o meu avô ainda mais e eu sinto eu sinto saudade deles até hoje do meu pai do é, meu avô me é muito forte vez. é muito forte é uma coisa que eu gostaria de quando eu morrer eu falo, ah, qual o seu maior sonho? É quando eu morrer encontrar o papai e o meu avô. Seria muito bom. Porra. Se vocês estiverem me assistindo, papai e vovô, eu gostaria muito. Seria muito bom. Dar um abraço no meu avô, no meu pai, eu queria muito mesmo. Essa ideia é muito gostosa mesmo. É gostosa. A ideia da, da vida após a morte. Eu queria muito que fosse verdade. E assim, eu já fui em alguns lugares, em alguns templos, é, que você supostamente está conversando com entidades e coisas assim. Mas mesmo assim eu não consigo, cara. Eu quero, eu quero realmente morrer e ter essa experiência. Eu prefiro não entrar, mexer com essas coisas. E. Eu prefiro. É, realmente, eu eu, eu morrer uhum. e aí eu, eu ter a experiência com eles. Se, se for possível. Se for. Mas eu mexer, tipo, pedir, ah, incorporar, eu prefiro não então, Não é, então, mexer não é nem essa pira que eu tô falando, não. Eu tô falando. É porque assim, ó. Uma das, coisa, uma das coisas que mais que eu acho que mais mexeria com o jeito que eu penso e é a minha visão da realidade é a certeza de que existe alguma coisa depois que a gente morre. Porque uhum. como eu não tenho essa certeza, eu vivo de um jeito. Uhum. Né? Tendo essa certeza que tem ou não coisa depois que a gente morre, isso muda completamente que o jeito que você vive, eu acho. sabe uhum. Porque, pô. É... Dá pra você não acreditar em Deus e acreditar que não tem nada depois disso e ser um cara que fica totalmente foda-se isso aqui. Dá pra ser um cara que. Nilista? Sim. Total, virar um, esse cara. Dá pra você virar um cara. Dá pra você ser um cara que. É, é, vive a experiência da melhor maneira possível. É... Agora, se você, se, você, se você tem a certeza que existe a, a, algo depois disso aqui, imagina a noção de acumular grana não faz mais nenhum sentido, né? Uhum. Well. Já para mim já não faz muito sentido hoje. Eu gosto mesmo de ver coisas fodas existindo, uhum. sabe? É... Mas porra, quando você sabe que existe uma vida após a, após a morte, tanta coisa perde sentido uhum. que eu acho que muda o jogo completamente. Então, aparecer uma nave, uma nave Independence Day aqui no planeta Terra muda, uhum. é, é o tipo de coisa. Que muda esse jogo, eu acho. Uhum. O jeito que você enxerga a realidade. Uhum. É... Assim como a certeza de que Deus existe. Então, é... tá aí. É... Talvez a minha maior curiosidade seja essa. Tem alguma coisa depois que a gente morre? Uhum. Tá ligado? Essa, essa é a parada que mais. É... Eu evito, como a gente disse, ficar pensando muito nisso, porque é. Primeiro que vira uma questão apenas filosófica, né? Uhum. É, e eu queria saber na prática. <laughs> Essa aqui, tá, tá. <laughs> lembrei agora de um negócio que eu faço uh, com a. Maíra uh, com a May. é, é, amiga diretora né, da Back Studio. Às vezes eu estou gravando com ela e ela gosta que eu imite o Drummond e o Monjardim, Jardim, que é o que é o Salsicha Scooby. Né? Uhum. Aí eu fico, faz... <laughs> fico fazendo assim, lembrei disso agora. Eu falei, ô Maíra, é o do do salsicha. Ô Maíra, minha filha, compreendeu? Ó, oh, estamos aqui no, no, no além, além da vida, não é? Eu tô aqui com um drumonzinho né, meu filho? É, estou aqui tomando uma caipirinha de Lima da Pérsia. Maravilhosa, e é refil grátis. Sempre sobe quando eu bebo todo copo. Então, Maírinha, ó, oh, aqui é maravilhoso, você não se preocupa, compreendeu? Inclusive, ó. Oh, Semana que vem você já vai estar aqui com a gente. Nossa! Aí ela, para aqui, pelo amor de Deus. Eu, não, mas não se preocupa que não vai ser só você, não. Seu marido vem também. <laughs> Alguns dias depois e sua filhinha também. Tá bom, Não né, Drummond? Eu vamos recebê-los aqui com a pompa e circunstância, não é? Está comigo, porra aqui! Ai, Maíra, cara, eu não sei se eu te bato. Você vê, eu faço muita piada com morte, assim. Mas é porque para mim é uma coisa natural. Porque hum. é mesmo? É, natural. A gente que não sabe lidar, porra. É. Tipo, é, tu gostaria de saber a hora que tu vai morrer? Hã? Ah, não. Data. Não, não. Tu, não. Saber do que, tu gostaria de saber do que que você vai morrer? Não. Melhor não, né? Nada disso. É. Ah, você vê, eu, eu, eu tive também um trauma com relação à morte. Acho que é, é bom eu contar isso, né, também. O meu padrasto é uma pessoa meio complicada, como eu já falei, né? Controlador. Uhum. E o papai fez uma, o, o meu padrasto fez uma coisa que foi muito chocante para mim, é, traumatizante também. É, quando meu pai faleceu, o meu padrasto ele incorporou o meu pai. Eita! Não, ele não incorporou. É, mas ele fez aquilo como se fosse uma coisa de meio jocoso, assim. Não, não, não. Foi até respeitoso, mas para controle, talvez, para ele me impressionar e para só que assim, eu já tinha lido até a respeito e tudo, aí ele me chamou, falou: oh, "Eu sou seu pai, sei que. Aí eu falei: oh, Fernando, não faz isso. Não faz isso com a memória do meu pai". Eu falei: "Não, eu sou o seu pai aqui. Beleza. Qual é o seu apelido?". O apelido? Eu falei: "É, pai, qual é o seu apelido? Que a gente tem um apelido secreto". Não, mas isso não vem ao caso não, vem ao caso Total, sim. Vem ao qual caso. é o seu apelido? Que era Paco Velho. Paco Velho, né? Aí ele não falou, eu falei, Fernando, não faz isso de novo. Aí eu, tipo, depois de um tempo ele incorporou o meu avô. Aí eu falei, Fernando, de novo, não cara. faz isso. Então, assim, é, é, é traumático, isso é triste, sabe? Meu padrasto fazia essas coisas para tentar me assustar. Uma vez ele incorpor, incorporava lá o espírito, sei que, no meio da madrugada, aí com a minha mãe e tudo, eu odiava aquilo. Aí ele falou, vem cá, eu sou um espírito, quero falar com você. Foi falei, Fernando... Muda a voz pelo menos <laughs> Faz outro tipo Porque você todo Ele é pernambucano Então ele falava assim Vem cá meu filho Tô aqui incorporando Sou um espírito Você é um menino muito inteligente Eu falei É mesmo? Ah, tô vendo Mas você fala que nem o Fernando né Por que, que você não tem Você veio de onde? Veio da Áustria Com esse Dessa forma de falar Deliciosa de Pernambuco Acho que não <laughs> Não, eu era garoto Tu Chico. consegue dublar o Ciro Gomes Ciro Gomes? É Fala assim, igualzinho tu Fala veja bem, veja. <laughs> eu estudei, né? É assim. Né? Pô, é... Que coisa, parece ser. É meio... chato, é. Isso, isso foi chato. Então, assim, essa coisa da. Como eu fui. Tive esses choques, tive uhum. esses traumas, essas coisas na minha infância e tudo, na minha adolescência. É meio que eu não tenho medo de fantasma, não tenho medo de nada de sobrenatural. Meio que me ajudou a ver isso de forma muito natural. Entendeu? Ó, oh, meu pai, oh, meu... Não, eu falei, não, é o Fernando me imitando a voz. Do pois meu é, pai, né? Mano. É bom. Um cara. Você tinha quantos anos isso aí? Aí eu tinha, acho que, é, 15, tá. 16. 16. É, é. 16, é. Eu eu, é que eu já vi pessoas. É. é... Eu já vi pessoas. Igor não era mesmo, não era meu pai. Eu acredito. Pô. Não, não era, não eu era acredito, mesmo. A total. minha mãe mesmo falou: não, não era, Fernando. Assim, isso não se faz, né, com, com, com um garoto, pô. Então. Não faça isso, né? Pois é, parece uma parada assim meio que. Bom, daí descredibiliza toda uma parada, né? Agora a é. tua vida, você vive sua vida como se toda uma parada. Imagina fosse... se isso eu tivesse acreditado. Né? E ele ainda falou que o meu avô era um espírito sombrio, sei que. Eu falei não, não é, Fernanda É que o Fernando ele tinha briga com o meu avô, você que Inventou essa coisa. Eu falei Fernando, não faz isso não. Faz isso não, não. Não, colou, não deu certo. Você sempre foi bonzinho assim. Eu tu ficou puto no dia? Não, eu não fico, eu não fico irritado assim. Eu fico triste. Eu não fico. Ah, não faça, não, não. Não, eu nunca, eu nunca gritei com alguém. Eu nunca agredi, nunca. Que nunca... bom eu não consigo não tenho condição entendeu mesmo com um cara lá lembro cara me assaltou então, eu não eu não eu não consigo eu fico eu me recolho e fico quieto e, e pronto eu não perco a não perco a paciência Entendi. até eu via às vezes quando eu digitava no Twitter quando eu tinha Twitter né ah. eu respondia alguma pessoa assim nossa, o Guilherme, brinca, você tá nervoso? Eu falo, não, eu tô respondendo aqui, que as pessoas leem, acham que eu tô, né? Mas não, eu, geralmente eu não, eu não fico agressivo, então, nada O principal disso, problema não. do Twitter é esse: é você falar uma, falar... Ah, e o cara entende C. Uhum, é. né? Ele pega e transforma, inclusive, o tom do que você falou. Uhum. Mas que... assim, eu posso ser mal educado, sim, posso ser, é, me desentender com a minha esposa, falar alguma coisa que machucou claro, ela, entendeu? Claro, ah, óbvio, claro, não, óbvio. Falar alguma coisa, falar, <laughs> pô, Gui, cara, você pegou pesado, uma desculpa. Não, é mal que, que nem eu te falei, eu, eu vivo minha vida tentando não ser um cuzão. É, eu também, eu também. <laughs> tentando, né? Mas às vezes a gente falha. É, eu também fui vi, milhares de vezes cu, cuzão. <laughs> é normal. A gente erra. O Guilherme Briggs falou cuzão, claro. cuzão, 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 cuzão. cuzão. <laughs> Normal. No rabo. Mas assim, eu geralmente eu me ferro por mim mesmo, sabe? Eu que errei e acabo. Não é porque eu quis fazer o mal, eu não gosto de fazer mal a ninguém. Eu mesmo me ferro, eu mesmo me quebro a cara, entendeu? né eu sei qual é. Também, também Você tem... sabe que tem muitas teorias da conspiração comigo, né? Que surgem às é? Que tu é ruim? Sim, sim, que isso é um personagem, que eu sou ruim. Eu vou descobrir. Eu maltrato as pessoas. Porque eu vou ficar quantos dias com ele mesmo? Cinco? É isso? Seis. Seis. Que eu maltra maltrato as pessoas no estúdio. Ah, eu sei, ele maltratou as pessoas no estúdio. Eu falei, caramba. E é legal que às vezes vem um operador de áudio fala, tá louco, pô? O cara brinca eu, com a gente. Eu nunca ouvi essas histórias assim, ah, sinceramente. Mas fanfics é? aparecem. Aparece assim, é. não, ele não pode ser tão bonzinho assim. Mas eu não sou bonzinho, entendeu? Eu sou assim, eu sou, eu sou introvertido. Mas eles acham, não, ele se faz de bonzinho. Não, eu não faço bonzinho. Ó, o meu amigo Márcio tá ali, né, Márcio? Fala aí, eu sou... Eu sou... A grande verdade é que tu só queria ficar na tua. Se desse pra é. tu fazer só dublagem e não vir no flow, por exemplo, tu não vinha, né? Não, eu viria no flow. <laughs> não, tu fala sim, assim, ó. É, se você pudesse escolher não ser famoso, tu escolheria? Uh, é, o negócio da fama é complicado por conta dessas mentiras e fanfics uhum, e coisas uhum, que. Uhum. Sabe? Que. E esse negócio, você fala uma coisinha na internet. Entendeu? É, é, é assustador, é cansativo. Total, pô. Tanto que assim, eu não falo na internet. Oh, eu não falo de política. Não falo. Não falo de política. Religião não falo também muito. Sabe? Não falo. Ah, mas você é direito, você é esquerda, você é isso. Não, não quero. Eu só converso com, com amigos. É, com... Esse tipo de assunto. É, a menos que, por exemplo, no meu caso. Não, é... você, você acaba tendo que. É, no meu caso, assim, tem gente que quer saber o que. Eu... Na verdade, a maioria das pessoas daqui é para saber o que pensamos. Uhum. Né? É. Então, no meu caso. Uhum. É... Inclusive, isso é uma outra parada, cara. A maioria das merda que acontece na internet, eu tô envolvido, cara. Você? É, porque assim, bem que uma galera, né? E, e quando dá uma merda na internet, geralmente é um cara que é relevante de uma forma ou de outra. Então a chance dele já ter vindo aqui é grande. Então. Ah, Quase sim. todas as merdas que acontecem na internet eu tô no meio. E daí eu tenho que me posicionar. Tá ligado? Ah, eu tenho que falar sim, sobre isso. Daí eu tenho que porra, não sei. E eu já tive no. Eu já fui protagonista. O Flow já foi protagonista, uma grande merda também. 2022. Então, é. Espera-se que eu saiba lidar com isso. E felizmente eu sei mesmo, sabe? Mas que é um porre. Não, eu vi é, você respondendo. Os é. problemas que você teve. Pois é, sim. então assim, vamos lá. Surge. É que. Uma, Cariane, por exemplo. Cariane rola o um bagulho da polícia aí, não sei o que, o caralho, o cara é meu amigo, já veio aqui mil vezes, não sei o que, não tem como eu não falar. Uhum, eu entendo, eu entendo. Então, é, mas eu tenho uma vantagem que eu não preciso falar no Twitter. Eu posso falar aqui. E quando eu falo aqui, eu consigo é, construir o que eu tô dizendo. Uhum. para que soe exatamente o que eu penso. Uhum. É, é, esse, esse é o único cuidado que eu tomo. Você entende o meu lado de não falar essas coisas? De Total, não... entendo, pô. Eu não tenho assim. Eu, eu, acho, a... eu acho a escolha mais sábia. É assim, eu quero falar sobre artes, falar sobre quadrinhos, falar sobre ciência, falar sobre filosofia, posso falar sobre isso. Mas, assim, política não, não, não me interessa falar. Não, realmente. Eu vou confessar um bagulho para você, que é o seguinte, cara. É, às vezes eu abro lá as redes sociais, você eu sei, tô no computador, pá, e eu tô com... Vi uma parada assim, porra, legal, deixa eu falar aqui com a galera o que que tá acontecendo, aqui, um bagulho que eu achei maneiro, um troço meio besta, sabe? Só tuitar uma parada que é legal. E aí eu fico assim, puta, se eu tuitar essa porra aqui... Ah, sim, O é. que que vai... Não, e assim, às vezes é uma parada totalmente é, inócua mesmo, mas é... Puta, o... Esses caras aqui, ó. O que, que vai acontecer? Eu vou tentar isso aqui, vai ter uma galera que vai curtir. É, e vai ter uns é. caras assim. Mas por que, que tu não tá falando do Lula? É, Mas por que, que é. tu não tá falando do Monarque? Por que, que tu não tá falando de não sei o quê? São tempos e, porra, cansativos. Mesmo, eu só queria né? falar de Baldur's Gate. São tempos cansativos, né? Às vezes eu falo assim com meus amigos e tudo. Falo, cara, como é cansativa a internet? Puxa, não precisava ser assim. Era tão. Podia ser outra coisa, Mas mais eu acho livre. Que vai melhorar. Será que vai melhorar? Tu não tem esperança na humanidade? Tenho. Eu tenho esperança que eu não acho, eu não sei se eu vou estar tá vivo para ver. Também não. Mas mano. eu acho que a gente vai, vai chegar num É como se a internet, como se as redes sociais estivessem na idade média. O Maurício merece falou isso pra caralho. Sim. é verdade. Entendeu? Penso isso também. Então, Maurício, é, eu acho ele um barato. É, ele é foda mesmo. E, e o único problema dele é que é botafoguense, cara. <laughs> Dá para entender. Uma escolha merda, sabe? Ele é um cara inteligente. Mas enfim. Ele usa o Twitter para Eu vi uma entrevista é. que ele fala. Eu uso o Twitter pra fazer um experimento, pra brincar. Se... Só, só tem comentário. Ele é muito engraçado. No... E assim, ele fica sacaneando os outros. Um monte de, de, de causada que ele posta. A última, ele veio aqui no Float recentemente. E ele falou. É, eu, tô, eu tô assistindo, inclusive. Então, eu tô assistindo. É... Essa última eu, tô assistindo. eu parei de ver. Vim pra cá. Uhum. Vou... Então, tem um momento que ele fala assim: ó, oh, quer ver? Vamos falar uma parada aqui, uma fanfic do Davi, do Big Brother. Uhum. E aí ele fala uma fanfic absurda aqui que eu até zoou. Isso daí é bagulho da BlackRock, né? Ele. Daí eu não posso mais falar. <laughs> não sei o quê. E. Virou, assim, pegaram esse pedaço e de fato virou como se fosse alguém falando algo sério. Meu Deus. Sabe? É um troço que tu fica, nossa, cara. É que tu tem que ser meio, puta, devagar. Mas o que você tá falou é nisso. que a rede social tá na Idade Média, realmente. Vai acontecer um monte de coisa, revoluções e uhum. depois vai melhorando. É. Acredito que seja isso. Eu acredito isso que mesmo. seja isso. E a gente é muito tribal também, né? Cada assim, tribo. Eu acho que a gente, talvez a gente esteja no pico desse movimento, cara. Porque dá para ser mais. É... Briga de torcida? Eu acho que não, acho que já a gente já chegou Olha, ao pico. Eu, eu, eu tive vontade de, de não ter mais rede social várias vezes. Eu, por que, que eu mantenho a rede social? Primeiro, por conta dos seguidores, das pessoas que, que gostam de mim. Eu uhum. sinto que elas gostam do meus teatrinhos de boneco, das coisinhas que eu posto. A, a segunda parte também é a parte comercial, né? Porque eu vou em eventos uhum. e tudo. Eu preciso né? realmente sobreviver. Infelizmente tem um negócio de dinheiro, a gente precisa sobreviver. <laughs> é, eu queria só arte, eu quero só arte e ciência. Ah, não, a gente eu tem que ganhar dinheiro. Eu quero a sociedade dinheiro. do Star Trek, porra. É, é isso né? aí. <laughs> mas então, é, mas é isso. É, e se eu parar, e às vezes quando eu paro de postar. As pessoas começam a reclamar de forma fofa. Dizem assim, cara, tô sentindo sua falta, tô com saudade. Aí eu, pô, eu fico com um o coração partido. Eu falei, não, eu não posso parar. A minha agente Carol, né? A Carol fala, Gui não para, pensa nas pessoas, você faz bem às pessoas, você tem uma positividade, você é carinhoso, você respeita e você serve também de exemplo uh, para jovens. Posta e deixa que ela lê os comentários, foda-se. Não, eu aprendi a não ler mais comentários, Isso. Porque às vezes eu lia cada coisa não. assim, que eu fico ah, meu Deus. Porra, tu foi ler do Flow? A merda que deu. Fui ler, é, caramba. <laughs> Agora eu tenho que eu tenho que é, postar e sair correndo. Isso é o que eu faço. Eu, eu faço posso assim, sair correndo. Uh, correndo. Sai correndo. É, eu posso sair correndo. É. Toda vez. Eu, eu, cara, dificilmente eu fico respondendo os outros. E, e às vezes eu, eu postava coisa no Twitter, as pessoas davam print e colocavam no Facebook e ficavam. Olha só, você quer ficar. Os dementadores. Mais proxas. Ficavam lá em cima das postagens. Eu falei, caramba. Aí criava uma fanfic. Eu ouvi dizer que ele matou uma pessoa. É. Sei lá, criava as coisas mais Loucas, eu. Aí um amigo, né? Meus amigos falam, Guilherme, você fez isso mesmo? Você fez isso no Twitter? Você falou? Eu falei, não! Mas tem aqui, ó, botaram até o que você escreveu no Twitter. Eu, não sei, isso fica <laughs> apagado e reescrever no meu Twitter. É assim, cara, é nisso. Pra nível. quê, né? Qual que é o objetivo? É só te fuder de graça? Não Sabe? Sei. Eu, isso que é foda. Porque assim, tem, tem coisas que, que os caras usam pra. É, vamos lá. Ele pega um cara relevante. Transforma aquilo ali para reforçar que dá a própria prazer, negativa, ou qualquer coisa. Mas aí, em alguns casos, que tem um objetivo, vai. É bom, merda, é bom mas... ver, me ver sofrendo, assim, ver uma pessoa sofrendo. Eu falei, ah, ele não pode ser feliz o tempo todo. Mas eu não sou feliz o tempo todo. <laughs> Eu choro, eu fico triste, eu. É normal. É que as pessoas veem, né, só um lado meu e não, ele é sempre feliz, ele sempre tá lá com o um boneco azul genérico, com Não, eu tenho momentos de tristeza, de, de pensamento. Como de... uma pessoa, Lógico, né? Lógico, eu sou uma pessoa. Então talvez seja esse prazer. Eu sinto também que tem muitas pessoas que têm. ficam frustradas, que é uma coisa que eu já, já tinha conversado contigo, hum. porque dublagem é muito difícil, realmente. É difícil de você entrar. Aí as pessoas não entendem que você tem que. É gastar tipo 5, 6, 7, 10 anos até você conseguir alguma coisa é difícil dublar, né? Aí elas não conseguem. Ah, panelinha. Ah, o Guilherme Briggs tá pegando tudo. Ah, não, ele não deixa, ele não deixa, ele não deixa as pessoas entrarem. O Guilherme Briggs tá abrindo mão de trabalho, porra. Não, eles falam assim, quando é que o Guilherme Briggs vai parar de trabalhar para eu poder trabalhar também? Pô, ele tá roubando todos os meus trabalhos. Eu falei, meu Deus, como é? Ué, eu get botando... good, man, né? É. Assim, bom, mas, ó, mas não adiantaria, se eu, se eu assim eu tenho lá o um meu, meu jeitinho, meu talento, sei que mas não adiantaria nada se eu fosse uma pessoa mau caráter, um cara é, que chegasse atrasado, maltratasse as pessoas. Eu já vi dubladores talentosíssimos, mas que eram babacas, cuzões, né? Uhum. <laughs> e assim, não trabalhavam tanto, eram talentosos, mas por quê? Chegava atrasado, maltratava, assediava a mulher, Nossa. fazia um monte de coisa errada, entendeu? Eu assim, eu chego religiosamente na hora, chego antes, é, trato todo mundo com carinho, com educação, aceito a direção. Aliás, isso é um bom conselho para quem quer ser dublador. Aceito a direção, escuto, entendo a cena, peço para assistir de novo. Não vou gravando de uma vez, não, deixa eu, deixa eu entender. Diretor, por que, que aconteceu essa cena aqui? Que... Ah, não, isso, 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 isso. Ah, entendi. Peraí, deixa, deixa eu, mais uma vezinha. Ah, Guilherme, você errou a dicção. Não, beleza. Porque tem dublador que erra alguma coisa? Ai, eu tenho que fazer de novo? Tá, vamos lá. Ah, sua dicção. Pô, com o que que na minha dicção? O quê? Falhou? Alguma coisa? Ah, você acha? Ah, tá, tá bom. Ou seja, ficam sem paciência. Então, não adianta nada eu ter talento e sim. Parece um... um profissional ruim, né? É. Então, assim. Como, como, é o que assim? Você falar, por exemplo, ó, dica pra vocês. Ouve o diretor, parece um. Nossa, como assim? Um... Não, tem gente que não ouve diretor, porra. Vai, não, vai ter, vai ter, Tem diretores que podem ser ruins também. Podem ter diretores que são agressivos, podem fazer grosseria, ou então podem falar para você fazer uma coisa que não tem nada a ver. Já aconteceu comigo, um diretor pediu para eu fazer. Eu, eu falei, mas no original ele não tá falando isso. Não, mas quem tá dirigindo sou eu. Ok, sim senhor. Aí eu tive que fazer, entendeu? Mas aí depois eu, eu falo com ele eu não falo? Não, não, não vou falar. Ele é o, é o diretor artístico, ele é o maestro. O que aconteceu? Voltou à cena, a cena, a cliente devolveu. Eu falei, ah, graças a Deus, então vou fazer, alguém viu, tem uma supervisão, entendeu? Mas, sim, você tem que respeitar. É. No fim, tem que respeitar mesmo. Mas que bom que tu tá conseguindo é, fazer as tuas paradas estando lá em Teresópolis, conseguindo desenhar mais. Tomara que venha aí um. Um... Ah, eu quero. Uma série animada ou é, então um por... livrinho. Não, é não, série animada, não. Porra, porra faz, um faz uma livrinho. série animada, caralho. Dubla a porra da série animada. <laughs> é <série> animal, pô. <laughs> Duvido que não tem ninguém a fim de pôr um dinheiro nisso. Duvido. <laughs> Com certeza tem, cara. Com certeza tem. Ainda mais se for pra um bagulho. Não, aquatinho não. Tá bom, aquatinho. Não, aquatinho acho que não. Aí eu mesmo vou me expulsar. Olha isso aqui, Guilherme. O que, Guilherme? Olha isso aqui que você fez, Guilherme. Como assim? Você mandou ele tomar? Como assim, Guilherme? Não, peraí, foi um, um suco. Peraí, não foi isso. Entendi. Tem mensagem para nós aí, Vitão? Tem algum áudio? Só isso. É? Tá bom. É... Bom, então deixa eu pegar aqui. Ah, deixa eu ó, aproveitando aqui, família, enquanto eu pego aqui o, o, as mensagens que os caras mandaram para o Briggs, deixa eu falar para vocês que existe uma iniciativa nossa aqui que é o Flow News, que é um jeito bastante sincero e honesto de você saber o que está que rolando aí no, no mundo real, nesse servidor terra. É só você ir lá no Flow News, tem aqui na descrição o, o link para você. E tem programas lá diários, é, todo dia às 6 horas da tarde tem o Flow News, mesmo além de toda uma grade de, de conteúdo lá que é para você ficar para você ficar por dentro do que tá rolando é, de um jeito honesto porque eu sinto um pouco falta disso É também, então. Montinho é, é o é ótimo ele é foda então assim eu sinto eu, eu cansei um pouco de ver é, umas notícias de certa forma que tu não que tu porra. não sabe direito que se é tá contaminado é que tá contaminado não, tem que falar os fatos a que, verdade que tá que é. tá enviesado e é, tudo bem não, é. só que ela, só que é, não é claro Uhum. Sabe? Então não tô dizendo que você vai lá no Flow News e você vai ler só notícias que não tem opinião ou que não tem um viés qualquer. Mas que o que eu te garanto é que você Que será claro e será honesto. Então conhece lá, dá uma olhada aqui, ó. Clica aqui na, na descrição e dá uma olhada lá. Ó, oh, o Matheus Rocha mandou para você aqui, Briggs. Salve, Briggs. Na minha opinião, você é o maior dublador brasileiro junto com o Wendel. Eu tô emagrecendo. <laughs> Você vai mesmo sair da dublagem de Chainsaw Man? Sua dublagem ficou sensacional como sempre, independente das críticas sem sentido. Uhum. O futuro é show. Você sabe o que é isso? O que? O que aconteceu? Faça ideia. Da última vez tu me falou. É. É não que... acho que eu não falei isso. Eu não acho falei não. O que aconteceu depois? Tem certeza? Sim, sim. Aconteceu ah, então depois. Lá, então vai. Deixa eu contar mais ou menos. Bom, é... Chainsaw Man é um anime. Ele é extremamente violento, assim, criativo e tudo. Sangue pra caralho. É, sangue aberto, um garoto com uma, uma motosserra, assim. Uhum. E aí tem o mangá também, né? Inclusive eu comprei vários volumes do, do mangá. Uh, e aí os fãs eles têm umas coisas chamadas scans, que eles traduzem antes né, de, de chegar, porque eles estão com vontade de uhum. ver né, o anime. Ver, ver o mangá logo traduzido. E aí algumas frases desses scans ficaram famosas. Né? É, como a frase lá do, do, do meu personagem, que é que eu fui dublar. Só que teve um problema. É, esses scans estavam com umas traduções assim que a gente não concordava muito, estava meio complicado ali nas né, traduções. É, e aí, quando eu fui gravar, tinha uma frase clássica, né, que o futuro é. Eu, não, eu nem vou falar o que é, o futuro é com um palavrãozinho, né? Tá. E ficou o futuro é show. Porque no original do japonês era o futuro é demais, futuro é show. E aí eu conversei com o Léo Santos, que é meu amigo que está me assistindo. Léo, beijo para você. Salve, Léo. Léo Santos. Salve, salve, Léo. É, <laughs> O Léo falou assim: pô, Gui, não é melhor não botar, senão a gente vai sinalizar pra essa tradução feita por fãs que tá cheia de problema, tá cheia de coisa que eles mexeram ali, entendeu? Então, assim, é melhor a gente não fazer isso. Aí eu, beleza, não vamos fazer. Aí o pessoal reclamou: pô, por que você não fez? Por que você não fez? Eu deveria ter ficado quieto, realmente. Ter falado assim: não, não rolou, porque não deu, e foi isso. Mas aí o. O idiota aqui foi explicar para a internet. Aí né? fudeu. Aí ferrou. É. Aí eu expliquei: olha, esses termos aqui tinham coisas antissemitas, tinham coisas assim, racistas, tinham coisas. Tinham mesmo, assim, meio complicadas, entendeu? Aí é. Não, a gente não pode fazer isso. Não diziam com o original, pelo não, menos? Não, não. Aí é foda, né? É isso. Aí falou: Ah, meu Deus, por quê? Você está querendo lacrar? Você está querendo não sei o que? Você está fazendo? Eu falei: Não, gente, só quis explicar mesmo, que era meio complicado. E não estou não falando mal dos meninos que traduziam do Chainsaw Man, do uhum. Scan, né? Eles fizeram ali na zoeira, brincaram: Vamos botar isso aqui? Tá, beleza. Tinham coisas assim, meio pesadas, né? Aí a gente não concordou com aquilo e não colocou. Mas aí quando eu fui explicar o pessoal me atacou, aí tentou hackear meu computador. Nossa! Ameaça de... Foi, foi brabo. Pô, me Deus. xingaram, pegaram foto minha. Foi, foi Foi pesado. É porque assim, ó, ó, você dizer... Eu não devia ter falado, Igor, eu devia ter ficado quieto. Tudo bem, mas é que assim, falta um pouco de bom senso também, que é o seguinte, é, se tu, se, se assim, tem uma obra em japonês, e uhum. eu sou japonês, daí eu vou traduzir. Primeiro, eu sou um profissional disso? Uhum. Essa é a primeira coisa. Não, eu sou um fã... Faço bem, que o galho aqui, a galera curte o caralho, funciona. Uhum. Mas eu sou um fã, não sou um profissional, uhum. né? É, quando vai para uma dublagem, não é uma coisa underground de fórum de internet. Exato. Precisa ter precisa se adequar, caralho. Isso uhum. vai passar em algum lugar, assim, tem uma classificação indicativa, uhum. tem um monte de coisa que faz sentido que as coisas se adaptadas. E o pessoal achou que eu não falei porque tinha palavrão, sei assim, que foi. Não, não é por isso. Se fosse engraçado no contexto, eu falaria o palavrão, é divertido. Mas é só por conta disso. E eu não, assim, nem. É, é, como é que se diz? Não estou falando mal dos meninos que traduziram, os garotos claro, né, que traduziram. Uh -huh. Não. É molecada, fez lá. E eles são muito apaixonados. Aí depois eu pensei, né, tranquei o Twitter, não vou mais entrar no Twitter também. Eu pensei, não, são pessoas apaixonadas, são pessoas que amam o Tian Man, gostam e, e queriam. E eu fui lá e acabei frustrando eles. Ainda falei, a sua tradução é horrorosa. Não. A tradução é equivocada lá, tem aquelas coisas que a gente não dá para usar, entendeu? Aí eu, eu me ferrei. <laughs> eu me ferrei. Mas tudo bem, eu aprendi. É. Mas o que aconteceu depois? Eu pedi para sair do personagem, <laughs> é? Que é o demônio do futuro. A Crunchyroll até foi legal, como ele falou: você quer sair? Eu, a gente ah, É melhor você sair do personagem, que o pessoal tá te atacando muito. Eu falei: é, é melhor, porque quando vier outra temporada, aí fala: ah, lá, lá ele não vai falar, você quer? Eu falei: ah, então tá bom, então eu saio. Mas foi assim, até. Engraçado e tragicômico, porque as pessoas acharam que eu não ia fazer mais nenhum anime. Você não vai mais fazer o Brook do One Piece? Ah, não, ele não vai mais fazer. Eu falei, não, eu vou. Não foi só esse caso isolado, entendeu? Eu achei melhor para poder abaixar a temperatura, para esfriar, todo mundo esfriar a cabeça. E depois, até fãs de Chainsaw Man, em eventos, ficavam com medo de chegar perto. Eu falei, vem cá, me dá um abraço, não tem problema. Um garoto com a, a motosserra na cabeça, o. Oh. Eu sou fã do tio, mesmo. Eu adoro você. Eu falei: vem cá, cara. <laughs> eu posso tirar foto com você? É óbvio. Vem cá, pô. Vem cá. Vamos lá. Entendeu? Então, assim, já passou. Isso passou, passou. E eu tô que tranquilo. Bom, que tranquilo. Que Sim. bom. Tá. Eu acho que. Eu... Pode me dar conselho, se você quiser. Não, não. Eu tava pensando isso. aqui porque eu acho que a gente já tinha conversado isso vi na internet. Que foi? A gente, eu vim aqui em novembro e isso aconteceu em janeiro. Entendi. E tá. foi um furdunça. Assim, é ele. que eu Nossa. lembro desse, desse bagulho aí. Isso é um caramba. furdúncio mesmo. Eu lembro que... E pra chegar em mim, eu nunca vi um episódio de somente. Uhum. é Ficou grande mesmo. né? Encheu o teu saco com raiva. Nossa, caramba. Ó, o Eric Brasil mandou aqui. Ó. Sal, sal, família. Brasil? É, Brasil? É. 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 Sal, sal, família. Briggs. Por que os personagens principais de filmes normalmente têm uma voz de locutor ou galã? O Deadpool, por exemplo, a voz dublada é muito mais grossa que a original. Ah, Reginaldo Primo. É que o Reginaldo Primo tem outra a voz, aquela coisa. É porque a voz do Reginaldo Primo é assim. Pô. Fala aí, compadre, beleza? Porra. É a voz do Reginaldo, entendeu? Ele tem um gravizão, né? Tu gosta? Tu viu o filme Deadpool? Eu gosto do Deadpool só nos quadrinhos. Por quê? Eu não curti. Tu achou forçado, exagerado? Ah. Meio. É, é. acima do que precisa. Eu não, eu não, não achei muito engraçado. Eu, assim, não, não, realmente. tem coisas assim que são legais, mas eu não. Eu, é, não curti. Um, eu lembro do prim, Eu lembro bastante do primeiro filme e eu lembro que tinha. Assim, eu curti, e todo mundo curtiu, tanto que tá no terceiro, né? Uhum. Mas é, eu lembro de ver assim: é, isso eu não precisava, esse também não é. precisava. É, mas é de uma forma geral. Você tem humor, eu sei que as pessoas é, gostam, mas eu não vi nem o segundo. Não eu vi também. É, o primeiro é melhor. Vamos ver o terceiro agora. É. Ah, eu acho que eu nem vou ver. Tem o um terceiro, aí ah, é com o vai né? sair agora com ah. o Tem que ver porra. Tem o Wolverine, cara. Eu espero que ele use o capacete, né? Tomara que sim, do né? boneco azul genérico lá do meu personagem. <laughs> Tô ainda a ver é. esses filmes de, de Super. Os filmes de Super herói estão perdendo um pouco de fôlego. Eu parei. Eu parei, assim, eu vi o último, foi o Ultimato ou Guerra Infinita, né? O último da Marvel. Aí eu fui eu ver a série, sei. vi Cavaleiro da Lua, interessante tudo. Mas aí eu fui perdendo a vontade porque eu não, não curti mais os roteiros. She Hulk também, eu não curti. Ah, é? Não, eu, eu queria. Parei. Eu, eu parei que... com Star Wars também. Eu não tô curtindo mais. Que coisa, né? Porque assim, as paradas é foda quando um bagulho começa Aí eu a dei dar... uma migrada pros Doramas. <laughs> Porque os Doramas tem uns roteiros que eu gosto mais. Mas realmente Marvel, é, Star Wars, infelizmente. Os Doramas que tu assiste, eles já finalizaram? Já. É. Isso uhum. é, não tem, não vai lançar a temporada nova. Ah não, tem alguns que vão lançar a temporada nova, sim. Eu prefiro esperar acabar em geral. As paradas. Uhum. Tipo, eu vou ver Game of Thrones ano passado. Ah, é? Ah. Esperei acabar mesmo. Uhum. Entendeu? Porque. E o velhinho até agora não acabou os livros, né? Né? Você viu aquela entrevista que eles perguntaram pra ele assim: vem cá, ô, Não acabar os livros do Game of Thrones, não? Não vi. Aí o que, que ele respondeu? É. Ele mostrou o dedo assim: go fuck yourself. Eita! <laughs> vai se ferrar! Não, ele falou: termina o livro, senão você vai morrer. Pô, ô oh, velho, termina o livro aí do Game of Thrones, senão você vai morrer? Ele: go fuck yourself. <laughs> Aliás, tem uma entrevista ótima é. dele conversando com o Stephen King. Hã? É que ele fala cara Stephen você é um louco como é que você consegue escrever tanto livro aí fala não eu tenho um método né? eu acordo de manhã né? cedinho e escrevo até tipo três da tarde e escrevo seis páginas tem que cumprir as seis páginas e pronto depois fico com a família sei que sábado domingo curto lá sei que ele oh, como é que você consegue isso é método né muito legal tu tem a pira de escrever um livro com tenho mas assim o que que, que escreveria ah não eu escreveria ficção né tem, tem até pessoas que queriam escrever um livro sobre a minha vida. Eu, eu, eu gostaria de escrever um livro, talvez, sobre meu avô. Eu, eu falei para você do meu avô, que ele fez na Segunda Guerra Mundial? Não. Da última vez, a gente conversou muito sobre teu pai. Posso falar do meu avô Claro. Mas na hora das perguntas... O meu pessoal... amigo, a hora é a gente que faz. Tá Vai bom. Lá. Tá. É, é importante que eu fale do meu avô. Hum. Porque ele foi uma pessoa... Um é, assim, modelo para mim, além do meu pai. O meu avô foi para a Segunda Guerra Mundial. Ele era, era do Esquadrão Santa Pua. Ah. E era aviador comandante. Ele foi, era, acho que era major. E aí ele foi na tomada de Monte Castelo. Ah. Caralho, que pique, hein? É. Lá com, com o pessoal da, da Itália, fascistas, né? E aí o que aconteceu? O meu avô, ele era, ele era o verdadeiro Capitão América, assim, digamos, né? Porque ele era uma pessoa muito íntegra, muito honesta. E inclusive ele brigou com o, o brigadeiro na época. Acho que era o Moro, se não me engano. Teve problemas lá porque meu avô era extremamente correto e ele não queria que os soldados se comportassem de forma errada. Assim, tipo, tem que tratar todo mundo bem. Vai tratar os italianos bem. Se tiver alemão, vai tratar bem. Se é prisioneiro, vai tratar bem. Não vai fazer crueldade. é Casas que estavam é, explodidas infelizmente, isso acontece na guerra, alguns brasileiros pegavam prataria, uhum. e meu avô vai deixar aí no chão, não vai pegar prataria de italiano, vai deixar aí, só são, são fascista, deixa aí, deixa aí, isso aí é da Itália, deixa aí, meu avô fez um, uma espécie de campanário, pegou as pessoas, mandava tratado de todo mundo, inclusive assim, brasileiro, alemão, italiano, todo mundo junto mesmo, e desviava até coisa assim para ração, é, é, comida para uhum. eles, entendeu? Chamou mais médico, ele fazia essas coisas. E até o brigadeiro fala: "Pô, cara, não é para você fazer isso, você tá se metendo demais". Não que o brigadeiro, né, era o Nero Moura que achasse errado. Não, mas ele fala: "Pô, Ari, você tá, tá demais", entendeu? Mas o meu avô queria fazer isso também. Então assim, ele era um humanitário numa época de guerra. E o vovô não me contou grande parte disso. Putz. Porque ele não ele é uma pessoa tão boa que ele não. É, o que a mão direita faz, a esquerda não tem que saber, né? Tem esse, Quanto essa, tempo tu Essa frase bíblica. Com pouco tempo, eu queria ter convivido mais. Já desde que eu nasci, né, pequenininho, até ele morrer, eu com 14 anos. Foi pouco, né? Não dá tempo de você ser maduro o suficiente para ter esse tipo de conversa comigo. É. Então, assim, quando mamãe me contou isso do meu avô, que ele foi um herói mesmo, uma pessoa humana, uma pessoa que inclusive tem uma plaquinha com, com nomes de brasileiros e tem uma placa com o nome do meu avô na Itália. Eu quero um dia ver isso, que o meu avô ajudou as pessoas. Então ele não via se era italiano, se era isso, se era inimigo, é. ele tratou todos bem, entendeu? E foi uma pessoa humanitária. Então, nossa, Monte Castelo foi uma parada foi? sinistra. O vovô mesmo. voltou diferente de lá. É, voltou bem diferente. E só me falou isso. Ele falou nunca que ele estar numa guerra é o pior pesadelo que você pode. É o inferno na Terra. Ele viu muita coisa errada, ele viu muita morte, ele viu muita coisa mesmo. Mas, pô, imagina um militar brasileiro brigando com os soldados que estavam pegando pratarias, que estavam, sabe? Isso é... é. Só o vovô mesmo. No uma guerra é coisa de. É. Não e é ele convenceu. Um. Ele convenceu, não façam isso, não façam isso. A gente tem que dar o bom exemplo. Ah, mas não tem ninguém vendo. Mas é aí que você dá o bom exemplo. Ninguém tá vendo. Mas você tá vendo, seu espírito tá vendo. Deus está vendo, não faça isso. Então, assim, porra, meu avô é. Se eu quero encontrar esse cara de novo. É, né? é Eu entendo. Eu tenho uma foto dele, na, até no meu no lounge do meu estúdio, eu tenho uma foto dele dentro do avião e ele com a roupa do senta e tudo. Eu tenho lá tem pendurado cara, na né? minha parede com o maior orgulho do é, vovô. Meu avô paterno era militar também, mas esse eu não conheci. Esse, quando morreu, meu pai tinha 14 anos. Então, é, tem umas fotos dele lá, Os cara, minha tia fala muito que eu pareço, que eu sou. É, a reencarnação dele, que eu pareço muito com ele. Hum. Aí ah, eu, calma aí, tia, eu sou o Igor. <laughs> mas é bom ter esses exemplos de, de vida, né? De parentes assim. É, eu, é que eu não conheci meu avô, então eu não sei. Não sei. É, mas suponho que sim. Assim, essa história que você acabou de me contar aí. Parece um privilégio avô, ter convivido com o teu avô. E o meu avô era amor incondicional, que o meu avô, tipo, praticamente a gente brigou com a família para eu ficar com ele. Porque ele tava doente, como eu te contei, né? Ele uhum. tava doente, ele pediu para eu ficar com ele. Uhum. E eu fui ficar com meu avô, eu, eu com 12 anos, com a malinha lá, e eu lembro no, no elevador, acho que eu te falei isso, no uhum. elevador, eu olhei, o meu padrasto falou: se você for, você não volta nunca mais. Você não vai ver sua mãe também nunca mais. Eu. Perfeitamente. E foi, desci, <laughs> chorei, fui com meu avô. Falei pro meu avô o que ele falou. O meu, meu avô, mesmo assim, não atacou o meu padrasto. O meu avô falou assim: não, ele tá, só tá nervoso, é da boca para fora. Vamos vamos na churrascaria, vamos comer alguma coisinha, isso aqui. Cara, meu avô era. Então, assim, eu quero ser esse cara, eu quero ser meu avô. Talvez eu seja é um assim, de porque de eu, eu assim, me inspirei né? no meu avô. É. Meu avô era milhões de vezes melhor do que eu. Meu avô, um milhão Pô. de vezes melhor do que eu. Entendeu? Maneiro, maneiro. Eu queria ter uma parada assim também. Ó, o capeta sem cueca. <laughs> Salve! Queria saber se tanto o Igor quanto o Briggs têm ideia do quanto vocês são fantásticos e tamanha importância vocês alcançaram na vida das pessoas e na história do nosso país. Parabéns pelo trabalho e amo vocês. Briggs, qual é o dublador que você mais admira e por quê? Sobre a primeira parte que ele falou aqui, obrigado pela moral. Vamos todos morrer e ser esquecidos. Uhum. Né? É. É, parabéns pelo trabalho, amo vocês. Qual o dublador que você mais admira e por quê? Eu mesmo, porra, eu sou o Guilherme Briggs, caralho. Não. <laughs> é. O. Desculpa. O, o Orlando Mon, eu, eu, que eu que eu sempre gostei muito, né? Sempre gostei muito dele e. Sempre, desculpa, perdão. falar do meu avô é brabo. Eu imagino, cara. Ah, eu imagino. Desculpa. Não tá ao vivo, não. Tá ao vivo. Ó, <laughs> <laughs> oh, eu vou ficar falando um monte de coisa aqui agora, que é pra câmera ficar em mim. Tá bom. E tu conseguir é, não, ficar tranquilo bem. aí, ó. Eu vou, ó, família, inclusive, ó, é, assistir Aquatin, Proibidão, tá bom? <laughs> Procura aí no Google depois de acabar o programa aqui. proíbe dar uma cotinha que tu vai ver o Briggs falando loucuras. E outra coisa. Dia 15 de outubro. É 15 de outubro? 20? Tá. Bom, lá em outubro. Entra aqui. Entra nos na, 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 no perfis do, do, do. De 15 a 20 de outubro. <laughs> você vai ter a oportunidade de dar um rolê lá na Comic Con em Nova York com o Guilherme Briggs. Tá ligado? Vai até na Broadway. Entendeu? Passou? Eu também, eu também. Passou. <laughs> passou Passou, passou. Passou. <laughs> É, Ó, o, é o Drummond é Drummond é porque eu desde criança eu, eu fiquei muito impressionado com a com a voz dele né Alf no Scooby nos Scooby-Doo, nos vários personagens icônicos é, assim uma pai, voz muito marcante né muito marcante é. mas depois assim deixa eu falar outros né o da Mata que era o Bruce Willis que é o dublador mais incrível na parte de naturalidade eu vi Gato e o Rato Você conhece Gato e Rato? Gato e o Rato era um, é um seriado de detetives, né? E ele fazia um cara todo soltinho. Ele fez, fazia o cara como se fosse um brasileiro, mas era assim, era precioso aquilo. Ele fazia o Lion dos Thundercats, né? É... Outro, o André Filho, que fazia o Sean Connery, né? Que fazia o... Ah, o André Filho. Você viu o Cobra? Vi. Você conhece aquela história do Cocô? Não. Não? Mas deixa eu contar essa história do... <laughs> o André Filho fazendo o Stallone e Cobra, é que ele entra numa uma loja de conveniência está sendo assaltada E ele, fala, ele faz assim, né? Cretino, você gosta de dar tiro, né? Você é um mau caráter. Você é um cocô. <laughs> Falei, pô, André, aí, cara, foda <laughs> garoto. Falei, que história é essa de você é um cretino, mau caráter, você é um cocô? Por quê? Porque <laughs> eu com o diretor... Eu falei, você é um merda. Falei, não, não, André, porra, a Globo vai devolver, André. Você não, é não, um bosta. Falei, não, André, a Globo vai devolver, André. Você é um pedaço de fezes. Eu falei, não, André, mas você é um cocô. Vai ficar isso, senão eu não vou gravar. Entendeu? <laughs> falei, você é um cocô. É, engraçado que eu lembro de ver esse cobra no SBT, na verdade. Uh -huh. né? <laughs> mas ó, tem outros dubladores incríveis. É. Cleonir, é, que fazia o Karate Kid. Maravilhoso. O que fazia o senhor Miyagi, o Magalhães Graça. Que ator incrível. Eu não conhecia isso eu não conhecia. Magalhães Graça era um dos grandes. Então, é que você tá falando um monte de nome aí, cara. E eu finto, fico, me sinto até envergonhado de não, não conhecer muito cara. antigos. Mas assim, Miriam Fischer, genial. Marisa Leal, genial. Né? tem uh, o Mauro Ramos também tem tem dublador Alexandre Moreno Marcelo Garcia tem tem muita gente uhum. boa Gustavo Pereira são são geniais são pessoas geniais Gringo tu curte algum Gringo tipo voice actor cara que faz animação ah, eu gostei do pessoal da série clássica dublando o desanimado de Star Trek, mas não vale, pô. <laughs> não tem tem Tara Strong que faz um monte de coisa, tem a, o pessoal dos Simpsons são muito bons, né? Aê. São muito bons. Eu sigo inclusive a dubladora da, do é? Bart Simpson. Ela é uma amorzinha. ela tem um vantagem de fica fazendo. Ah, é uma fazendo. moça? É uma senhora? Eu é uma sabia. senhora? É Nancy Cartwright? Não é incomum, é né, mulher fazer voz de crianças, meninos, não. né? Não, não. E aí fica muito legal, né? Fica é. legal. Tipo o Goku, né? Sim. O original japonês. E é uma senhorinha, né? É, é uma senhorinha. Puta, e sentiu a morte da Kira Toriyama? É porque o, o, o Dragon Ball. Se senti por ele, um grande artista, mas tu, uma mas influência. Tu, tu eu nunca senti Dragon Ball. Não, eu não Entendi. gosto. Tá não, assim, eu nunca curti assim. E eu sei que tem um fandom. Dizem que a primeira fase dele, pequenininha, é incrível, né? Mas eu nunca. Realmente não me pegou. Não me, Nunca. Eu vi um pouquinho assim e falei. Hm, não. Não, não gostei é, eu muito. muito não. Pra Acho que, bom, o... Mas respeito, eu sei que as pessoas gostam. É. Me doeu, por exemplo, o Kentaro miura o também, o, o, o mangaká do Berserk. Eu amo o Berserk. Esse Conhece eu... o Berserk? Sim, Nossa. mais ou menos. Eu não vi tudo. Eu não li nem, Mas vi, já, viu, nem já viu o mangá dele? Tudo. Já. Nossa, é. é absurdo. É absurdo. É absurdo, ele é um louco, é, né? Haja sangue, né? Ele me lembra do Gustave Doré, que é um, é um desenhista francês que fazia muitas coisas da Bíblia também. Ele fazia com aqueles tracinhos, sabe? As rachuras. Uhum. Nossa, o Kentaro Miura é, é, é um, um ser iluminado. Eu acho foda também. Eu gosto muito do. Como nome é do filho da puta, né? Mas é o, <laughs> é o cara que faz o. É o cara que desenha Jojo's Bizarre Advent. Ah, sim. sim, é o nome sim. dele, cara? Que sim. Você falou que ele pega a revista de moda Nossa, e vai. É sensacional, você tinha falado cara, outra vez. Maneiro né? para caralho. Esse daí é, é é muito estiloso o bagulho que ele faz, sabe? Assim, é, é, é que esqui... você vai ver pela primeira vez, você acha super esquisito umas poses, uns caras gostosos fazendo umas poses. Eu gosto da anatomia e da perspectiva, né? que ele faz. Uh -huh, umas coisa... é, é muito bom, isso é difícil fazer. Oh, então né? eu, eu salvei um tweet de uma pessoa comparando é, desenhos dele, como é o nome dele, Vitão? É o, o cara que criou Jojo, Jojos Bizarre Adventure. É manjado esse cara. é, é Isso, Araki. Ri, é, ri, rico Araki. Rico de Araki. É, acho que chama de Araki. é, uhum. eu vi é, é, tem um tweet de, um, de um, umas umas fotos da Gisele Bündchen fazendo as poses lá de modelo dela. E do lado, o desenho do Araki, baseado nas poses da Gisele Bint. Nossa. Então, assim, um, um monte. E é muito do caralho. Fica assim, nossa, que é muito foda. Eles são irmão. incríveis, né? É. Eles ficam até doentes, né? Você vê o Oda do One Piece. Que cara in inacreditável. Só tem que acabar logo, né? O One Piece, né, Oda? Mas ele já, ele já tem o final. tem, né? tem o final, Sim, já passou. Inglês, pra, é, precisa ele morrer. É. É só... Acho importante, né? É importante. É. Mas eu acho que o One Piece já tá no arco, assim, já, já vai se encaminhar Para mais 12 anos. É. Não, acho que são 6 anos. Acho, não, sério, acho que são mais seis anos. E o pessoal o fica 1. falando. 100 episódios, é isso que Eles tem? têm medo que eu morra, é. inclusive. E eu acho fofo, eu falo, Guilherme, não morra, você tem que terminar o One Piece. E que eu faça um personagem morto, uhum. né? Que é o, o Brook. Eu falei: não, não, pode deixar, tudo bem. Aí você permite que use inteligência artificial para recriar a voz do seu Brook? Eu falei não, Pô, peraí, eu não vou morrer. Não, calma, calma, calma. Tu venderia os direitos da tua não. voz para ser usado só depois de você morrer? Não, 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 não. E eu não concordo também com utilizar tipo ah vamos recriar a voz do Drummond. sei que não, não, não. Eu sou muito artístico, entendeu? Não, não faço. Não, eu entendo que as pessoas querem fazer homenagem, uhum. ah pegar a voz do Mon Jardim e fazer. Não, não faz isso não. Ele é único, deixa. Faz homenagem a alguém que consegue imitar, uhum. brinca, sei que, mas recriar. Não, não acho legal, não. Eu não permitiria, não, não, eu não gostaria de ver a voz do Drummond recriada, entendeu? Eu gosto de ver pessoas imitando, fazendo homenagenzinha. E quando não ninguém mais conseguir, acabou, acabou. Isso, é isso. Esqueceu-se. É. Né? Ó, o Baconzido mandou salve, salve, Igor e Briggs. <laughs> Baconzido. É. Briggs, sou muito fã do seu trabalho desde criança. A primeira vez que escutei sua voz foi nas Meninas Super Poderosas. Uh, é, uh, é que esse é muito poderoso. foda mesmo, cara. Ele tem toda a razão. Ai, meu querido Petinho. Eu vou acabar com vocês, meninas superpoderosas. Talvez é muito... não. <laughs> esse negócio, esse joguinho do grosso e fino é muito foda, mesmo. É, mas o técnico de som falando. Você tá me ferrando aqui. <laughs> Ó, você pode fazer mais uma vezinha só da... Desculpa, só da parte ali do... Tá? Puta que <laughs> É, bravo. Falei, desculpa, estourou aí. Já. Estou, estourou, né? Imagino. Mas esse é muito foda. Esse realmente me pegou também. Esse é muito foda. E é maluco. Sabe o que é mais maluco? Que assim, eu achava muito foda antes de entender o lance da dublagem. Antes uhum. de botar a sua cara, por exemplo, na voz, eu já achava incrível. Então, depois que tu cola... Por isso que é muito foda trocar essa ideia contigo, porque assim. E eu acho, sinto que geral ah. sente isso, porque você fez parte, irmão. Não tem jeito, pô. E na é época. 30 anos, porra. Às vezes o diretor falava assim: Vem cá, você não tá fazendo ele assim, o quê? Você não tá fazendo ele meio assim, meio assim, meio. Eu falei o quê? Eu gay. Gay? Eu falei, sim. Você acha que isso? Eu falei, qual é o problema? Porra, olha por ele. Olha só, olha pro ele. Não, qual é o problema? Sou... Não, mas assim, não vai ser. Deus ge... babadinho, cara. Não, falei, não vai ser desrespeito. Eu falei, não, não, não. Não, os irmãos que são gays né, vão, vão gostar, isso é, isso é legal, isso é bacana. E depois eu perguntei para amigos que são gays: vocês gostam? Sim! Tá muito divertido, tá legal, relaxa, relaxa, é. brinca, brinca. E é um personagem LGBT, né? Maravilhoso. É. Né? E inserido de um jeito, porra, muito natural. E eu não parada. fiz assim para sacanear ele, para ridicularizar. Não, eu fiz curtindo e eu, sabe. E é legal, pô. Então, né? e, e assim, é, Nai, eu, eu lembro que isso nunca foi uma questão. Sabe? Ninguém... Não, é. Não era uma parada... Porra, tu viu como mas é que Mas em cara... evento, perguntar assim, eu ia fazer uma pergunta pro Guilherme Briggs, você é gay? Eu falei, não. Ah, você não é gay? Não, não sou, sou, sou heterossexual. Mas você faz o ele? Sim. Mas ele é gay. Eu falei, ele, ele é o que ele quiser. Ele pode ser tudo que ele quiser. Tá, mas você, como é que você consegue fazer tão bem? Eu sou um ator. Ah, você <laughs> não é gay? Eu falei, não. Vem cá, você é gay? Só. <laughs> falei: "Não, pô, desculpa, Desculpa, pô. você tá, você gostou? "Não, gostei, mas só queria saber se você é gay." "Mas você é nem um pouquinho gay?" Falei: "Não." "Não, não sou rico." "Tá um querendo." Ah, tá querendo. Falei: "Não, irmão, não, não, sou, desculpa, não sou mesmo." "Mas assim, tudo bem." Falei: "Não, tudo bem, você é um gato." Eu falei: pô, tá, troco óculos." Tinha cabelo ou não? Cabelo tava longo ou não? Não, não, cabelo curto. Tá bom, entendi. Não era velha, não. Entendi, é. É. É, cadê? É, muito fácil de trabalho desde criança, desde que tem sua nas as vidas poderosas, o personagem ele, pode dar uma palhinha. Já deu, né? É, o Gamers Dog. Nossa, essa é uma mensagem pra caralho. e assim, com todo, todo respeito. Eu, desculpa, o tempo. Você não tem nenhum problema. Não tem nenhum problema. O único problema é que eu tô com muita vontade de mijar. E eu vou, vai fazer xixi. Eu vou ler essa. Tá. Daí tu vai falar sobre ela. Daí eu vou mijar. Tá. Daí eu volto. Daí se tu quiser mijar, eu enrolo. Não, não tô com. Tô. Tem um áudio pro Briz. Tem um áudio pro Brice, Então bota o fone aí, Brice, okay. 吧，来。<Tá, S 2> <Sí. S 1> Fala Briggs, beleza? No episódio 3 de Star Wars, por que, que aquela fala do Palpatine que ele dizia poder ilimitado, igualzinho no original, mudou para poder ilimitado porra, quando você que, por que, que botaram esse porra tão enfatizado que não existe no original? Porque na minha opinião não encaixa na cena. Sempre que eu assisto hoje em dia o rio. Também queria saber como é que foi para você encerrar com o Wars em 2019, fechar esse ciclo de mais de uma década, né? ainda mais depois de anos parado. Se você gostou daquela última temporada, principalmente do último arco do Cerco de Mandalore. Hum. vocês escutaram a pergunta ah tá então não sou obrigado a responder <laughs> não ele perguntou é por que que o Palpatine né poder ilimitado morra é porque o Palpatine na verdade ele fala poder ilimitado morra só que é complicado que pode realmente ter soado porra mas enfim, foi por causa do, do sincronismo. Né? O sincronismo da, da boca dele. É, unlimited power. Então talvez o Power com morra. Você, você lê isso aqui, ó. Parece porra, pode ser. Então, assim, foi uma coisa que não foi. Lógico que não, o diretor não pensou nisso de, de maneira alguma. Foi para respeitar o, o sincronismo e nos deu um gostoso meme. Foi, você já fez xixi? Nossa. Ah, já fez é rápido é que eu fiz força isso aí. foi na pressão fala nisso na é história do Drummond cara hum. o Drummond é fogo o Drummond falou assim não eu estava com vontade de eu estava com meu carro com uma vontade de fazer um cocô aí parei numa numa uma loja de conveniências no posto de gasolina pô, um monte de gente em cima de mim eu querendo fazer, né? Aí eu comecei a soltar alguns faxos, né? Alguns e-mails, assim, né? Gasosos, né? Ninguém percebeu, mas eu sim. E aí, quando eles foram embora, eu fui no banheiro, né? E depositei tudo lá. Mas só que eu tinha feito na calça, cara. <laughs> ah, Drummond, não! Não, Caralho. Drummond! Na história. história? Não, na cueca. Pô, aí eu fiz o que uma pessoa, não é? Civilizada faz, tirei a cueca, deixei lá no lixo um presentinho meu, uma assinatura minha, do meu DNA, para o posto de gasolina. Beijo, posto de gasolina. Já é bem tu caga no posto <laughs> mano né? Não acredito, cara. Cara, tem tanta história do Drummond. Vocês conviveram muito? Muito. É? Muito. Tem uma história, deixa eu contar essa que você vai achar engraçada, tem é. uma do, do Drummond, cara. Essa é inacreditável. Ele contou assim, é, tinha um rapaz é, é, chamado França, lá não. na rádio, e tinha uma mania horrorosa de ficar dedando as pessoas, não é? Eu falei, sério, ficar assim, ah, aquele ali não está trabalhando. Não, ou, outra, outra dedada. Eu falei, que isso, Trimão? Chegar e fazer assim, né? para né? brincar com as pessoas. Não é? Eu não gostava daquilo, não é? E aí, uma vez eu estava lá na Rua do Ouvidor, no centro da cidade, né? inclusive nessa época no Rio de Janeiro, nevava. Falei, é mesmo? É muito tempo. E aí. Ele vai agregando coisa E aí eu vi, ah, o França. Estava ali vendo uma loja de pratarias, não é? De costas, com aquela calça meio santropeito, não é? Vindo até aqui, com cinto aqui. Falei, ah, mas vai ser agora. Vai tomar o karma, vou dar uma dedada nele. Histórias proibidas do Drummond. Eu falei, não, Parece não... que eu estou ouvindo ele contar, hein, Osiris? Não. Né? Você não fez? Eu... eu fiz? Ora, na minha época eu não tinha internet, o que a gente ia fazer? Arrumar briga, comer, cagar. E dedar os outros. Dedar os outros, ora. E eu fui lá, me preparei, ele não estava percebendo. Eu preparei. Meu Deus, não acredito que eu vou falar isso. Eu, eu, eu preparei o calibre da mão. Deixa eu ver um. Não, ele merece uma. dois. Não, três. Vamos a mão toda. Vai ser uma bela patolada, não é? E aí fui, me preparei, é? quase um ginasta, não é? E VAPO! No França. Ah, menino, ele bateu com a testa na loja. A prataria balançou, quase derrubou um candelabro, não é? E aí, uma balburja, e aí ele virou para mim, não é? Não era o França. Ih! Caralho, foda Falei, e aí, Drummond? Bom, é, eu, eu, eu fiz. É, sim, é, naquele momento eu, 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 eu soube depois né? que ele era um desembargador muito famoso ali no Rio de Janeiro, não é? E aí eu fiz o que uma pessoa civilizada, educada faria nesta situação. Você pediu desculpa. Não eu fugi. <laughs> Falei e aí. Aí ele saiu correndo atrás de mim, gritando altos palavrões, me chamou de safardana, poltrão, biltre, anacoluto. <laughs> Falei, aí, Drummond. Aí eu me aboletei ali entre uma mulher grávida e um senhor com charuto num bonde. Não é mas muito antigo isso. Fiquei lá e ele passou gritando: Safardana, Biltri, anacoluto! Falei, Drummond, eu não acredito. É verdade, é verdade. Um dia farei isso com algum dublador mau caráter, e você verá. Vou no calibre, você vai ver. Eu falei, não, Drummond, não faz isso. Não. Esse é o Drummond, Será que cara. ele te contou isso Para passar esse bastão e agora é a tua vez de. Não, não vou fazer isso, não. Dar calibrada não, em alguém? Não, não vou, não. Uma patolada? Não, não faço isso, não, não. Cara, o Drummond era incrível, Precisa ser o Drummond mesmo Para ter uma história dessa, é. daí, né? História é antiga, né? Esse negócio é antigo. Mas eu um falei, de... mas era um desembargador. Porra, fui jurado de, de prisão, cara. É. Famosíssimo. Queria meu telefone a todo custo. Vamos nos encontrar novamente? <laughs> que coisa, cara. Ó, o Gamers Dog 02 mandou aqui, ó. Salve, meu nome é Gabriel. Quando vi que seria você, não podia perder a oportunidade de falar que você é meu ídolo. Desde criança, ouço sua voz e seus personagens me marcaram muito. Agora crescido, percebo que você não é incrível somente na dublagem, mas como pessoa também. Te Legal. adoro, lenda, coraçãozinho. Coraçãozinho, qual é o nome dele? Gamer's Dog. Gamers Dog. <laughs> é. Oh, 42 Damasceno 2000 mandou aqui. ó Briggs, em poucas palavras, obrigado por tudo. Há 14 anos acompanho o seu trabalho Nossa. e o admiro bastante. Acredito que você me ajudou a tentar ser uma pessoa melhor e acreditar mais nos meus projetos. É... Um dia vou conhecê-lo pessoalmente e lhe entregarei um desenho de presente. Ah. tá aí a oportunidade, dá para ele ir para Comic Con Nova York contigo. <laughs> Sim. Não é verdade? Ou num evento, se ele me encontrar. Eu adoro ganhar desenhos das pessoas. O que, que eles desenham geralmente? É os personagens que você dubla ou você? Eu, personagens que eu dublo, então coisas bizarras, estranhas que eu gosto também. Alienígenas, qualquer coisa. Ah, eu fiz para você um lobisomem. Eu falei, que maravilha. É <laughs> um lobisomem comendo um cachorro quente. Eu falei, obrigado, adoro. É. saber vez que se vê aqui. Eu pedi para as minhas filhas fazerem um desenho para você. Por então. favor, por favor. E elas se amarrem em desenho. É, eu vou tentar fazer um desenho seu então também. Uma tá. caricatura sua. Tá. A minha filha é mais velha, tem 11 anos. E ela gosta muito de desenhar. E faz umas paradas até que eu fico impressionado sabe ela, ela gosta muito de desenhar por exemplo olho ela desenha os ah, olhos ela super detalhados que eu acho bem ficar bem bonito e aí ela é, agora ela tá tentando ficar a, é, desenhar mesmo no digital no tablet ah, isso é bom tá isso é bom também aí tem lá um tem um, eu dei um o tablet a canetinha pá. e aí ela desenha aí ela o combinado é que tem uma ferramenta que é a melhor ferramenta para ela fazer que eu esqueci o nome mas, mas tenho lá, a, a Beta que me falou, a irmã do Vitão. E aí, é, é, o combinado é a, Ca a Carol precisa fazer 10 desenhos para ela me provar que ela tá afim de fazer os desenhos. Muito bom. Daí eu compro o bagulho para ela. Uhum. E ela tá fazendo. Ela faz umas paradas lá com todo o capricho, cara. Ah, sabe o Dois porra. exercícios, acho que você pode fazer. Ah. É que de você fazer um rabisquinho e falar, filha complementa com uma, alguma coisa assim entendeu? faz um rabisquinho uh -huh. e dá para ela ou então mas é que você não gosta de desenhar né? não eu não sei é diferente hum, é. que é legal assim você fazer um desenho passa para a pessoa e ela complementa o desenho ela passa para você uau o que que você fez aqui aí você faz outro desenho você passa para outra pessoa e vai fazendo isso ah, para brincar é legal. Parece, parece legal isso é muito legal isso é muito legal entendeu você vai aí uh -huh. você vê a arte finalizada você faz um golfinho, aí você faz um pescador, aí você faz um monstro, você faz um descoador. Vai, entendeu? Vai criando, assim, mas que tem a ver um pouquinho com o contexto ali do desenho. Isso é muito bom. Isso é gostoso vamos, vamos. de fazer. Gostei dessa ideia, dá pra pegar as duas filhas não. e brincar de fazer isso. A ah, mesmo que você faça homem palitinho ali, não tem problema, não. Eu sou muito ruim desenhando, mas parece gostoso. A Thaís Andrade mandou aqui, ó. Oi, Briggs! Ah, tive uma ideia. Desculpa, desculpa. Você ah. pode pegar desenhos da sua filha também e passar para um artista que faça ele hiper, de forma hiperrealista. Tipo, ela faz um cavalo Já assim, vai fazer o um cavalo. To... Já vi uns desses assustadores, né? O irmão. cara que faz um brinquedo do, ah, eu inventei um cavalinho aqui, o cavalo assim todo, <laughs> Não, Isso é bom demais. Ah, se você conhecer algum artista, pede pra esse rapaz esse, é, gênio, podia né? era, uhum. ele podia fazer. Isso é legal. Ah, e por isso que tu sempre curte os bagulhos do Lipinera, é porque tu também é o cara que desenha, né? Faz todo sentido. Oh, é, o, a Thaís mandou aqui, oi, Briggs, esperei dois anos para te mandar essa mensagem dizer que sou apaixonada pela sua personalidade calma e carinhosa. Obrigada por ser o que o que eu defendo. Caralho. Obrigado. Oh, já estou ansiosa para saber mais de Nova York. Galera do Flow, sou fã demais. Abraço. Valeu, Thaísa. Obrigado pela moral aí. Taísa Thaísa. Obrigado, é, Thaísa. Obrigado. Já tá querendo saber qual é de Nova York aí. Parece um rolê muito maneiro mesmo. O Nick Laurindo mandou aqui, ó. Salve, Briggs! Desde Portland, Oregon, Oregon. Então ele tá em Oregon agora. Ah. Sou super teu fã. Você fez a minha infância. Qual foi a dublagem de anime que você mais curtiu fazer? E ah. quando vai, quando você vier pra costa noroeste americana, avisa, hein? Tá bom. <laughs> Cowboy Bebop, eu gostei muito. Puta, eu ainda não vi que Cowboy assistir. Bebop. Cara. Cowboy Bebop é genial. É genial. Roteiro, animação, é. não envelhece o desenho se assiste, eu falei, nossa. Não, não ter assistido Cowboy Bebop ainda é uma falha de caráter minha você tem que assistir, você vai gostar não é para criança, né? é pra adulto assim, é muito bom, muito bom ele é de 98, 97 e eu conheci até o Atanabe o criador, o meu amigo Léo Santos também é, que é dublador também, é super fã dele e é, é incrível porque deram para ele uma, uma série, assim, faça uma série se eu não me engano foi isso, uma série é, espacial, não sei o que eu parado, e ele misturar ah, vou pegar nave, coisa de cowboy, de caçador de recompensa e vou fazer, vou misturar e ficou coisa genial, é um dos melhores animes já feitos pela espécie humana. Assistirei. Eu botaria no Voyager, na Voyager e mandaria pro espaço, Cowboy Bob é uma série que eu mandaria, porque é brilhante. É brilhante mesmo. Verei. Eu gosto muito de Death Note. Death Note é isso é foda demais. É pra... é, vamos ver se o Bob, Bob Bob supera. O Aline Spuldaro mandou Briggs. Como foi para você dublar John Nolan de The, ah, Rookie? The Rookie? Eu fiquei feliz demais por ter sido você, por seu caráter e jeito de ser. É o personagem que me inspira para a vida. Ah, o de... John Nolan. É o Nathan Fillion, que fez a série Castle. Ele é um ator muito divertido, muito legal. Ele é até amigo do James Gunn, né? Ele ah, tá é? Sempre nos filmes de James Gunn ele aparece. E é uma série que é um cara de cinquentão assim que resolve. ele é, Acho que ele constrói casas, assim. Ele é, é, reforma casas e ele resolve ser o sonho da vida dele é ser policial. Só que com um pouco cinquentão assim, quarentão, cinquentão. E aí ele vira um novato, né? Mas é, é bonitinha a série. Entendi. bem gostosinha. Entendi. É o Shaquille O'Neal. O Shaquille O'Neal é xerife, sabia? Sabe o que é xerife? Sei, sei. Então, cara o xerife? É xerife? Que legal. O Shaquille O'Neal é enorme, né? Uhum. É grandão, né? É. Xerife, ele virou xerife? É, depois de velho, virou xerife. Ah, The rookie, é, exatamente. É. Briggs, obrigado pelo teu tempo. Obrigado. Obrigado por vir aí, cara. É, quer deixar mais um recado aí para quem tá assistindo a gente? Não, tá, pra você... Entra na descrição aí, segue o cara ah, ah. e vai lá em Nova York com nós. Né? Não, é, para você, parabéns pelo, pelo flow, por tudo que você faz, por tudo que você tá conquistando. Que Deus te proteja, que você obrigado, continue sempre. Não você... é comum ouvir isso, não. Obrigado. Não, eu quero, quero que você seja muito feliz, que, que, que ni, ni, energias boas fluam para você, que você não se estresse muito, que você, que você merece. Obrigado. Você to, Toda a equipe, vocês merecem, vocês trabalham muito, vocês ralam muito, eu sei do trabalho de vocês. Né? Eu acompanho o Flow, assisto o Flow. Porra, que é honra, assisto. obrigado, cara. E eu quero que vocês, vocês sejam felizes, que ninguém fique tanto assim no caminho de vocês, que vocês... Cresçam cada vez mais. Esse ano é o ano da recompensa, sabia? E o da cozinha também. Como é que eu sei? O Jean, que não tá aqui hoje, ele tá em Portugal, foi visitar os pais. Ah, o Jean, bigodinho? É. Ah, viu? Tá eu vis... sei. É, <laughs> tá visitando os pais. É... Tem uns anos já que no dia 1 de janeiro ele tem uma revelação. Ah, é? É. Ano passado foi o ano da maromba e do adultério. Oh. E foi mesmo. O ano da Maromba, como Chico Moedas, né? Neymar, por aí vai. E, e da Maromba, pô Todo mundo foi pra, todo mundo foi pra academia no passado. Tá ligado? Esse ano é o ano da recompensa e da cozinha. Ele acerta, tem uns cinco anos já. Então eu tô nessa. Uhum. Entendeu? O que será isso? E a a, a casa Não tem casa flor? Sim, tá, vai, tá rolando. Hoje, um, várias, acho que duas reuniões que eu fiz hoje foram sobre ela, inclusive. Que legal. É. O que eu falar? Que o Jean, ele, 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 essas interpretações sobre o que é, o que, que quer dizer o ano da cozinha, a interpretação é aberta. Por exemplo, tem um estúdio que a gente está fazendo aqui num espaço que é a gente queria fazer. Ele, é ele é originalmente uma churrasqueira, com espaço legal, que dá para piscina, que a gente queria fazer um conteúdo ali de, de comida, culinária, não sei o uhum. quê. Só que é, tem um, a gente está entregando um outro imóvel, então o estúdio que estava lá tá aqui embaixo e é uma outra parada, não tem nada a ver. E, porra, eu comecei a entrar na pira assim, meu irmão, essa porra vai dar certo pra caralho aqui, só porque é numa cozinha. Porque esse é o ano da cozinha uhum. e da recompensa. Uhum. Então a interpretação é aberta. E eu acho que, assim, a, o efeito disso nem é tão místico, não. Acho que tem a ver com aquele lance da vida, que tá aí. E a gente vai pegar a oportunidade por estar prestando atenção. Uhum. Sabe? Então é. Várias paradas que, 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 assim, eu tô, eu tô sentindo que eu devia arriscar. Uhum. Porque esse é o ano da recompensa. Uhum. Tá ligado? É, e tomara que dê certo. E obrigado pelas palavras, cara. Não é muito comum ouvir isso mesmo. Por que não? Espero que aconteça a mesma coisa contigo, cara. Ah. Cada vez mais feliz, cada vez mais paz lá em Teresópolis. Sim, sim. E que surja cada vez mais trabalho que não enche teu saco para sair de lá. Tá bom. Você <laughs> nunca vai mexer meu saco eu vir pra cá, não mesmo. Obrigado, Briggs. Obrigado. De verdade, pelo teu tempo. E vocês que assistiram aí, obrigado pela moral também. Olha aqui no comentário fixado, segue o Briggs, vai estar tá tudo aqui embaixo. Tá rolando essa viagem aí mais pro final do ano. Vai lá pra Comic Con em Nova York com. Eu devo ir, hein? Vamos nós aí. E. Bom, entra no Discord. Faltou alguma coisa aí? Não, é isso, né? Entra no Discord, tá na descrição. Um beijo para vocês. Tchau.